Alô, som. Teste som. Alô, som. Oi. E a música? Ah, demora, dá um delayzão. Ei, som. Alô, som. Oi, som. Teste. Alô, som. Alô. Som testando. Alô, som. Vou mudar o slide aqui. Ei, som. Alô, mudei. Voltei.
Sim. Tudo bem. Carro posto. Ah, ok. Talvez eu mande uma versão bem mais larga, menos da metade, para
Boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao segundo dia da primeira semana de Escola Austríaca de Ribeirão Preto. Primeiramente, quero agradecer a presença de todos que compareceram. Meu nome é Larissa, eu sou a atual presidente do CAIAPOS. O CAIAPOS é uma entidade estudantil da FEARP, voltada para o estudo e divulgação das ideias do liberalismo na Universidade de São Paulo. Nosso principal objetivo é inserir no seio do ambiente acadêmico uma visão de mundo segundo a qual a vida humana, as liberdades civis e econômicas e a propriedade privada sejam integralmente respeitadas. Esta semana de escola austríaca vem ao encontro dessa proposta. É sabido que atualmente as universidades brasileiras alternam suas correntes de pensamento entre marxismo e keynesianismo, e que economistas de maior importância à ciência econômica, como Karl Menger, Eugen von Bombaverk, Ludwig von Mises e Friedrich von Hayek, todos integrantes da chamada escola austríaca, não são sequer mencionados. Ao realizarmos este evento, damos aos alunos de FEARP, assim como aos demais interessados da USP, de Ribeirão Preto e região, a oportunidade de entrar em contato com esta corrente de pensamento e ter uma visão mais holística e profunda dos problemas políticos e econômicos atuais. Gostaríamos, por isso, de agradecer àqueles sem cuja ajuda este evento jamais poderia ser realizado. Patrocinaram este evento o Instituto Ludwig von Mises Brasil, Instituto Friedrich Naumann pela Liberdade, Students for Liberty Brasil, Instituto ProLiber, Subway Avenida do Café, CNA Idiomas e Egalia Intercâmbio. Antes de eu apresentar o palestrante de hoje, a gente começar, eu gostaria de dizer que também está rolando na página o sorteio de livros para hoje, e é só curtir a página e comentar dois amigos. E a gente vai sortear hoje mais 45 livros, então comentem. Gostaria então de chamar ao palco o nosso aguardado palestrante. Ele é doutor em economia, professor da USP na FEA de Ribeirão Preto e autor de Economia e Filosofia na Escola Austríaca. Errei. Eu pulei uma linha. Vou começar de novo. Ele é doutor em economia, professor da USP na FEA de Ribeirão Preto e autor de Economia e Filosofia na Escola Austríaca e Metodologia do Pensamento Econômico, escrito em coautoria com o professor Barbieri. Seja bem-vindo, Ricardo Feijó. Boa tarde a todos. Essa é minha apresentação de 45 minutos. E eu escolhi como tema esse título, né? Hayek versus Marx, uma comparação extemporânea. Na verdade, eu aproveitei essa apresentação para escrever um paper. Um paper que acabou saindo maior do que eu tinha imaginado. Eu tenho um paper de 30 páginas, com 120 mil toques, acima do que as revistas normalmente limitam. E o mais importante dessa minha exposição é motivá-los a lerem o paper. Tá? Ele vai estar disponível no site do grupo CAIAPOS aqui. Tá? Eu pretendo deixar também nos textos de discussão interna da FEA. Portanto, é impossível, em 45 minutos, digamos assim, abordar todos os aspectos que eu considero absolutamente relevantes, tá certo? Que são explorados nesse ensaio. Então, eu vou fazer assim, eu vou dar uma pincelada, eu tenho um número grande de slides, tá? Eu não vou me deter muito em cada slide, eu vou dar uma pincelada nas principais ideias que eu, digamos assim, alinhavei, tá? Na construção deste ensaio. Primeiro, a ideia original de comparar Hayek versus Marx diretamente não é uma coisa tão usual, tá? Mais comum, por exemplo, é a comparação entre Hayek e Keynes, que, de fato, eles foram parcialmente contemporâneos, digamos assim, parcialmente porque Hayek viveu quase 50 anos após a morte
de Keynes. Então, eles foram parcialmente contemporâneos e houve um debate mesmo direto entre eles. Né? No caso de Karl Marx e Friedrich von Hayek, eles são autores de séculos distintos. Então, em parte, é como se Isaac Newton, no século XVII, voltasse à Terra e encontrasse Albert Einstein no século XX. Provavelmente, Newton ficaria assombrado com algumas coisas da teoria de Einstein, né? E não compreenderia as bases daquela teoria. O diálogo seria quase que impossível. Nesse sentido, eu imagino que Marx ficaria assombrado com alguns aspectos, né, da teoria de Hayek, a base científica da teoria de Hayek, que era desconhecida de Marx simplesmente porque não era conhecida no século XIX. A ciência estava muito atrasada no século XIX em relação aos desenvolvimentos do século XX. Né? Então, deve-se levar em conta esse aspecto. Tá? São autores de século XIX que estão intimamente de séculos distintos, né? Um autor, Marx, no século XIX, Hayek, um autor do século XX, e que estão intimamente vinculados, tá certo? Às tradições dos respectivos séculos. Então, o pensamento de Marx é um pensamento do século XIX, diria até um típico pensamento do século XIX, e o pensamento de Hayek é, essencialmente, uma visão do século XX. Então, tem essas diferenças, né? Não se pode olhar Marx, né, à luz, né, dos avanços científicos que ele próprio não pôde conhecer em vida, tá? E não se pode ver Hayek como um economista e um filósofo do século XIX. Esse é o primeiro aspecto. Então, são visões bastante distintas. E existe muita diferença entre eles. Embora ambos sejam economistas, ambos tiveram uma formação com algumas semelhanças, se interessaram por direito, depois por filosofia, mas há uma diferença que é bom pontuar logo de início. É o fato de que Hayek se interessou pela ciência natural e pela biologia, desde cedo. Em 1920, ele desenvolve um estudo sobre o funcionamento da mente, inclusive antes de trabalhar com von Mises, antes de se dedicar e crescer como economista profissional. Então, essa formação em ciência natural é marcante na trajetória de Hayek. E, no caso de Marx, importa a influência da corrente de pensamento na Alemanha, muito forte, né, na passagem entre os séculos XVIII e o século XIX, que fez com que o próprio Marx reconhecesse que o pensamento filosófico alemão era mais desenvolvido da Europa, mais desenvolvido até do que, como ele diz, por exemplo, no livro A Sagrada Família, mais desenvolvido do que o pensamento na França e na Inglaterra, que eram dois países que eram mais avançados que a Alemanha nessa época, né? Então, eu vou mostrar por que, de fato, o pensamento filosófico alemão era muito avançado e Marx pôde se beneficiar de uma rica tradição. Tá certo? Então, eu vou fazer assim, eu vou comentar a epistemologia, a visão da economia em Marx, depois em Hayek. Então, o foco do meu debate é sobre questões de método e epistemologia. É interessante, já ocorreu um debate, por exemplo, nos anos 30, 1930, entre o próprio Hayek e seguidores de Marx, tá certo? Mas, inclusive, o Fábio tem um estudo muito interessante sobre isso, mas a temática aí é sobre a possibilidade do cálculo socialista, né, do planejamento socialista numa economia de mercado, ou a possibilidade de uma economia centralmente planejada que funcione de modo racional. Então, o debate aí era mais sobre a aplicação de modelos de equilíbrio geral, principalmente na linha Walrasiana e de Enrico Baroni, aplicação desse tipo de modelo na gestão de uma economia centralizada. Então, o debate é outro. Aqui o debate é mais sobre epistemologia e método e visão de economia. Então, Marx tem essa tradição filosófica dos jovens hegelianos, ou dos jovens filósofos alemães, uma tradição muito forte com o pensamento romântico alemão, e a formação, e a influência decisiva do filósofo Hegel. Né? E o Hegel é a síntese, né, de uma tradição de pensamento, de filosofia muito forte na Alemanha, nas últimas décadas do século XVIII e as primeiras décadas do século XIX, que foi uma resposta, né, da filosofia ao desenvolvimento do iluminismo. O iluminismo que foi uma tradição muito forte na Europa, principalmente na Inglaterra e na França,
E o iluminismo estabeleceu uma espécie de objetivação do mundo, né? Tanto da natureza quanto do mundo, do mundo humano, tá certo? Da sociedade e da natureza. Esse mundo foi visto como uma coisa objetiva, né? Onde a ciência foi capaz de estabelecer leis. Você tem toda a construção do Newton, que é ainda do século XVII, mas teve uma profunda influência no século XVIII. Uma visão mecanicista da natureza, né? Onde os fenômenos estão relacionados por efeitos de causalidade, de causa e efeito, né? Onde se pode determinar as leis de funcionamento do mundo, né? Com base na análise dos fenômenos, na análise das conexões dos fenômenos, etc. Então, o mundo ficou muito explicado, digamos assim. E aí se percebeu que havia leis de funcionamento do mundo, do mundo natural. E com relação ao homem, né, as coisas que diz respeito ao ser humano, também se aplicou um esquema bastante, digamos assim, objetivo, ou objetivista, na análise do ser humano. Então, autores como Condorcet, Bentham, o próprio David Hume, Helvétius, etc., eles fizeram um estudo do ser humano, tá certo? Com base nessa mecânica de paixões, digamos assim. Né? Um estudo como se o ser humano pudesse ser compreendido assim como se compreende a natureza. E o pensamento e a tradição filosófica alemã dessa época foi exatamente se contrapor a isso. Esse movimento chamado Sturm und Drang, que você pode traduzir como tempestade e ímpeto, era um movimento de jovens pensadores alemães, filósofos, autores literários, né, ligados ao movimento romântico, que procurava se contrapor a essa visão iluminista e conciliar os avanços da ciência, né, essa visão do homem, com certas questões fundamentais. E eu vou situar as duas principais, que é a liberdade humana, liberdade no sentido radical, e a expressão humana. O que quer dizer essa liberdade humana no sentido radical? É o homem autoconsciente, o homem autocentrado, né, capaz de se definir sem relação a uma ordem cósmica. Essa ordem, inicialmente, era a visão religiosa. O homem estaria inserido no mundo, ele tem um lugar neste mundo, mas esse mundo foi concebido pelo Criador, né, e o homem se insere no mundo de significados, numa ordem cósmica. E ele era definido a partir dessa ordem, né? O iluminismo passa a ter uma concepção no homem que se autodefine, tá? Um conceito do homem que se autodefine, tá? E portanto, o homem adquire uma liberdade em relação a essa ordem externa, porque não existe essa ordem externa. O que existe, no máximo, é a moral, uma ordem moral, mas não uma ordem divina. Então, o homem pôde assumir a sua liberdade diante dessa ordem apenas moral, né? E quem conferiu essa liberdade plena do homem só com base na moral foi o Kant, exatamente a filosofia moral de Kant. Porque em Kant é a vontade, né, que determina o comportamento humano, é a vontade racional. Então, essa racionalidade, a vontade racional, moral. Então, essa moralidade interna que comanda a vontade dá ao homem a plena liberdade. Então, a questão da liberdade fica resolvida por esse imperativo moral kantiano. Mas aí tem a questão que os jovens alemães colocam nessa época, que é a da expressividade humana. Porque, assim, se a ciência avançou muito no estudo da natureza e também no estudo do homem, como é possível encarar o homem que não seja simplesmente de uma maneira objetivada? Como é possível resgatar o lado da expressão humana, esse expressivismo humano, essa expressão integral do homem? Tá? Deixa eu voltar aqui. Essa expressão integral humana. E o que significa essa expressão integral? Aqui tem diversas passagens, no paper está bem explicado de uma maneira técnica, né? Aqui eu falo, né? Expressão de subjetividade do seu próprio direito, uma realidade espiritual independente que por si só pode vir a realizar. Não, isso aqui é outra coisa. Bom, em suma, eu não sei exatamente a parte, mas o que é essa expressão, né? É o homem ter a própria ideia individual, não a ideia absoluta. É o homem poder se expressar de acordo com
com a sua maneira de ser, a sua maneira de ver o mundo, tá? A capacidade do homem de estabelecer valores por conta própria, tá? De construir um roteiro para a sua vida, né? De ter uma certa capacidade de imprimir um sentido à sua vida, né? De se ver agindo não apenas por forças cegas, mas ter comando sobre o seu próprio destino. Essa possibilidade de ter comando sobre o seu próprio destino, que estaria nessa preocupação, que seria esta preocupação por expressão integral. Então a questão é como conciliar a liberdade com a expressão integral. E a fórmula mais bem sucedida e mais avançada dessa filosofia se encontra em Hegel exatamente com a criação da ideia do espírito absoluto, do Geist. Então o Geist é a fórmula hegeliana para conciliar isso. Porque assim, como que o homem pode se conciliar com a natureza? A única maneira é espiritualizar a natureza. Espiritualizando a natureza é a maneira do homem se conciliar com a natureza. Enquanto a natureza for vista apenas como algo movido por forças cegas, dificilmente o homem, como objeto natural, também não vai ser visto como movido por forças cegas. A maneira de se firmar a expressão humana é espiritualizar a natureza. Então, essa natureza espiritualizada é a ideia do Geist. Tá? E essa forma é uma forma muito rica e é uma maneira de afirmar a liberdade plena e a expressão integral do homem, exatamente fazendo essa unidade entre homem e natureza, que já estava nos filósofos que antecederam a Hegel, como Fichte, Schelling, estavam na reflexão e caminhavam nessa direção, mas aí o Hegel ele conseguiu entender, conferir uma ontologia, essa unidade entre homem e natureza, na ideia do Geist. E a partir disso, ele desenvolve uma fenomenologia do espírito, que é a busca de estudar essa natureza, de estudar o espírito, essa natureza espiritual, estudar esse espírito. Inclusive buscando, identificando uma espécie de leis de transformação desse espírito. Uma teoria que explica a dinâmica da evolução desse espírito, o motor que conduz esse espírito, que é a aplicação da dialética hegeliana. Então, a dialética hegeliana, que é a coisa de ver a essência e a aparência, não como aspectos separados da realidade, mas como polos da realidade, como polo, algo que tem relação, e além disso, nessa polaridade, ele vê um motor de transformação, que é aquela famosa e vazia fórmula, de quem não estudou Hegel a fundo, de tese, antítese e síntese. Então, essa busca de identificar a contradição, e a partir da contradição, o motor, a dinâmica, como se dá o desenvolvimento, como se dá o movimento, é típico da fórmula de Hegel. Tá? Mas a fórmula de Hegel estava no Geist, e esse é o método dialético. O que Marx faz? Marx segue a trajetória, por exemplo, de Feuerbach. Feuerbach aplicou a dialética no estudo da religião. O objeto, ele sai da filosofia e encontra o objeto. O objeto de estudo, de aplicar o que seria a forma mais avançada, e talvez fosse a forma mais avançada da filosofia, num objeto fora da filosofia, no caso, o estudo da religião. E o que faz Feuerbach? Ele mostra que a religião, no caso, a religião cristã, de base católica, é uma crença alienada, e aí ele vai identificando a dialética dessa crença. E o Marx faz isso com a economia política clássica dos ingleses, para mostrar que há uma alienação no mundo da economia, e ele vai aplicar a dialética em vários aspectos para, de alguma maneira, desvendar uma característica dessa filosofia, que eu vou caracterizar daqui a pouco, é a pretensão epistemológica. Desvendar o que está. Então, o que o Feuerbach fez? Ele mostrou que vários e vários séculos de crença religiosa, na verdade, era um exercício, era simplesmente uma ilusão. As pessoas estavam iludidas, a crença em Deus era uma ilusão. Ele aplicou isso para mostrar que aquele sistema de crenças era uma total ilusão, que era o indivíduo em uma relação dialética com ele mesmo. Né? O indivíduo é a imagem que ele projeta dele num estado perfeito, que ele se vê como um estado inalcançável. Então tem um eu perfeito projetado, um self perfeito projetado, que é Deus. Tem uma relação dialética dele com a projeção. Né? E tem várias outras dialéticas que vão sendo identificadas. Então, por exemplo, a dialética da Santíssima Trindade. Então, Deus é todo-poderoso, mas não é um ser que não se comunica com o homem. O Espírito Santo é o amor, mas não é um ser. Então, a união de um ser incomunicável com o amor, que não é ser, seria a figura de Cristo.
que é humano, portanto, se comunica com o homem, se comunica com o próprio Deus, e é o que ama, é o que sente, é a paixão, é o que tem acesso, que compartilha o sentimento humano. Então, é a síntese. Esse é um exemplo da síntese que faz o Feuerbach. E o Hayek vai fazendo... Perdão, e o Keynes... Perdão, nem Hayek nem Keynes, estamos em Marx ainda. E o Marx vai fazendo essa síntese na economia. Então, por exemplo, aí ele toma a economia política clássica, conceito de valor. Tem o valor de uso e o valor de troca, que para os clássicos era um paradoxo. Ele fala, não, são polos. O valor de uso é o aspecto da mercadoria para ser consumida. O valor de troca é o aspecto da mercadoria para ser trocada no mercado. Então, são dois polos. E a síntese dele é o conceito de valor, que é a substância social. Ele vai lá e desenvolve toda uma teoria desse valor, valor trabalho. Né? E, a partir daí, para explicar mercadoria, mercados, depois o capital, depois a exploração, ele constrói todo um sistema econômico a partir disso. Outro exemplo de contradição. Ele vê um motor na história. O que os marxistas chamam de marxismo histórico e dialético. O próprio Marx e o Engels, eu não vi se eles utilizaram, eu não achei esse nome na própria obra deles. Por exemplo, na ideologia alemã. Mas vamos, como os marxistas, vamos chamar de marxismo, materialismo histórico e dialético. Então, ele vê a contradição entre o modo de... Ele vê a economia de mercado como uma formação histórica, um modo de produção, e nesse modo de produção ele vê as forças econômicas, né, que são as forças produtivas, as forças econômicas, e ele vê as relações de produção, a maneira como as pessoas se organizam. Aí ele identifica logo uma tensão entre as forças produtivas e as relações de produção. Aí tem o antagonismo, e esse antagonismo, a síntese desse antagonismo é a transformação de um modo de produção para o outro. Seria a emergência de um comunismo que viria após, né? Então, vai aplicando a dialética em vários aspectos da economia científica, como Feuerbach fez com a teologia cristã católica, para explicar isso, né? E aqui estão os exemplos. Outra base da explicação de Marx, que vai aparecer também em Hayek, é o materialismo. O materialismo do Marx tem a ver com a tese de doutorado dele, que foi sobre dois filósofos gregos, Demócrito e Epicuro, e também tem do Feuerbach. Nas famosas teses contra Feuerbach, que é um capítulo, é um adendo que aparece no livro A Sagrada Família, nessa famosa tese do Feuerbach, a primeira tese, ele critica o materialismo de Feuerbach. Né? Por quê? Como que é o materialismo de Marx? Primeiro, o materialismo tanto de Marx quanto de Hayek é monista. O Descartes achava que tinha duas substâncias, substância que preenche todo mundo e uma substância só que preenche a mente. Ele era dualista. Esses caras eles são monistas. Então, a substância da matéria forma tudo. Tá? Então, o processo social, o próprio pensamento tem uma base material. Isso está em Marx, isso está em Hayek. Só que de maneira que tem até pontos de convergência, mas o fundamento científico é outro. Então, o que o Marx faz nessa crítica a Feuerbach, ele fala assim, olha, mas o conhecimento não é a contemplação, não é um objeto externo que é contemplado e a partir daí se gera conhecimento dele. Não, o conhecimento se dá com a atividade humana sensível, com a atividade humana prática. Ao atuar em sociedade, ao atuar na chamada sociedade civil, na esfera econômica, na esfera dos relacionamentos, no mundo do trabalho, o homem, ao agir, ele começa a pensar. Então, ele formula o pensamento na atividade. Então, é interessante, né? A matéria faz um ser vivo com necessidades, que é inteligente, esse ser vivo atua na sociedade, e atuando na sociedade, ele é capaz de pensar o mundo. E aí ele usa o conceito de praxis, né? que tem um pouco de teoria, tem um pouco de pensamento prático, na ideia de praxis. Então, essa é a síntese do materialismo de Marx. E o problema que se coloca para ele é como explicar a formação do conhecimento a partir da atividade prática, coisa que ele não explica. Ele não tem esse fundamento, que o Hayek confere esse fundamento ao materialismo dele, porque ele explica o pensamento a partir da mente e a mente a partir do cérebro, com base no cérebro. Então, ele se opõe a Hegel, né? Nessa famosa frase, né? Que exemplifica, né? ele diz que ele é materialista, o Hegel é idealista. O materialismo e o idealismo não é a oposição. Porque, por exemplo, o Hegel pode imaginar que o espírito finito, ou seja, os seres humanos, tem uma mente que essa mente surge a partir de uma atividade cerebral. E que haveria uma base material para o pensamento. Só que no caso de Hegel, ele tem a fórmula do Geist.
Né? Embora o Geist não é um espírito divino, nada disso, porque o Geist é a cabeça das pessoas, o que cada um pensa. Mas essas pessoas têm uma propensão a viver em sociedade. Isso é fruto da reflexão dos jovens alemães filósofos. É a busca da comunhão na vida em sociedade. Né? Então, esse conhecimento ele é transmitido, ele é dialogado, tá certo? E aí forma uma espécie de um paradigma. Vamos pegar essa ideia do Kuhn, paradigma da ciência, o que é o paradigma do pensamento da sociedade naquela época. E esse paradigma é o Geist. Mas aí tem as estruturas jurídicas, a linguagem, uma série de coisas, a forma de pensar, a filosofia das pessoas naquela época, né? Os sistemas filosóficos, científicos, formam aquele gás. Mas que ele não é totalmente reduzido às mentes individuais dos espíritos finitos. Ele tem uma certa autonomia em relação ao espírito finito, tanto é que ele vai estudar essa fenomenologia e aplicar a dialética. O que o Marx faz é trazer essa dialética e buscar a aplicação dessa dialética na matéria. Inclusive, o último livro, provavelmente o último trabalho intelectual do Marx, foi um livro publicado no ano da morte dele, escrito por Engels, parceiro intelectual dele, de uma estatura inferior, mas parceiro intelectual dele. E o Marx participou, ele viu as notas do livro do Engels e opinou. Né? E tem algumas coisas de notas de rodapé que foi o próprio Marx que escreveu, que é o famoso A Dialética da Natureza, que eu li esse livro na época que eu era físico, um dos primeiros livros que eu li desses autores, A Dialética da Natureza. E eu estava revendo para escrever o artigo, até brinquei com o João, ele entrou na minha sala, porque assim, esse livro é cheio de absurdos científicos, mesmo sabendo que ele foi escrito no século XIX. Não tem nada da revolução do eletromagnetismo, as teorias de campo, as teorias de Maxwell, James Clerk Maxwell, que revolucionou o pensamento físico no século XIX, ele não capta isso no livro dele. Ele fica com teorias antiquadas, achando que a galáxia é todo o universo, né? Que a nossa Via Láctea é o próprio universo, ou teorias geológicas ultrapassadas, uma visão de ciência que era ultrapassada naquela mesma época. E isso foi uma forçação de barra para aplicar o pensamento dialético na matéria. Mas a gente sabe, a gente estudou física, vocês estudaram física no ensino médio, o movimento é natural. Você não precisa de força para ter movimento. Quem pensava isso era Aristóteles. Então não precisa ter a explicação do motor da matéria. Se um objeto não estiver em repouso, tá certo? Ele estará em movimento e a tendência dele é permanecer em movimento. Você não precisa impor uma força para um objeto manter em movimento. Não tem explicação do movimento na matéria. Mas essa questão da dialética, essa ferramenta dialética, se aplicava no objeto do gás, na análise do gás. De uma maneira inapropriada, ele trouxe essa dialética para explicar a matéria, forçando. Né? E aí a consciência se forma a partir da atividade prática. E aí ele vai ver a dialética e vai ver o motor de transformação da história. Vamos ler uma passagem do Marx, que aparece, eu acho que, no A Sagrada Família. Os homens que desenvolvem sua produção material e sua circulação material trocam também, ao trocar esta realidade, seu pensamento e os produtos de seu pensamento. Não é a consciência que determina a vida, mas a vida que determina a consciência. Tem uma beleza, né? Você pega essa última frase, não é a consciência que determina a vida, mas a vida que determina a consciência. Ah, beleza, eu considero o Marx o maior escritor da história do pensamento econômico, como escritor. Mas a gente não está analisando ele como escritor, está analisando como cientista. O Fábio até estranha, ele entra na minha sala, tem um monte de livro de Marx, pô, esses caras. É claro, o Fábio sempre defendeu também que o economista, ele pode ter uma inclinação liberal, mas ele tem que conhecer toda a teoria econômica, todo o pensamento econômico, ele não pode se limitar só aos autores da corrente liberal. Até para reforçar a sua crença liberal, fazendo a comparação com outros sistemas e perceber as graves deficiências de outras alternativas de pensamento. Fora a tragédia de aplicar aquelas ideias que deram muito, muito erradas na prática. Né? Então tem esse valor literário, mas tem uma fraqueza científica que eu quero chamar a atenção. Certo? Então, a questão é o seguinte, o Geist era a fórmula que levaria a liberdade à expressão integral. No modelo, ou na fórmula, ou no modelo de Hegel. Bom, se não tem mais o Geist, e para Marx não tem essa coisa do espírito, isso é idealismo, se não tem mais o Geist, como que se pode obter a liberdade plena e a expressão integral no homem? É fazendo a revolução. Ele achava que o comunismo é que traria isso. Por quê? Porque a economia de mercado, ele acha que o que ele chama de formação histórica, o modo de produção burguês, é uma vida alienada, como a vida do cristão.
de forma que as pessoas elas não se desenvolvem nessa vida. É o que eu chamo de explicação funcionalista. O Marx tem um funcionalismo. E um funcionalismo no sentido bastante radical, que as pessoas, nesse modo de produção capitalista, elas não só não adquirem liberdade nem expressão, como elas não são ninguém, elas não são nem pessoas, não são sujeitos, são indivíduos, são funcionários de estruturas, são suportes de relações sociais. É simplesmente quem funciona é a estrutura. Tá? O ser humano é mera peça funcional de uma engrenagem, a sociedade, que opera segundo suas próprias leis. Então ele confere um tipo de explicação que é comum na biologia, ele traz para o campo social. Tá? E o funcionalismo de Marx tem uma série de problemas. E aqui eu retomo o livro do Elster, do final da década de 80, que ele fala sobre o papel das explicações funcionalistas, sobre o papel do individualismo metodológico, e mostra que esse funcionalismo tem muitas falhas. Eu chamo a atenção, a primeira falha dele é que ele não é ontológico. Não é que o sujeito é determinado pela estrutura, é que não tem sujeito. Teria uma ontologia, não tem nem sujeito. Então, ele é o que o próprio Elster chama de paradigma funcionalista principal, não tem nem sujeito. Esse é o primeiro problema, apontado por Elster. E outro problema é que não tem mecanismo de retroalimentação. Porque o Elster acha que boas explicações funcionalistas, em ciências sociais, tem que identificar o mecanismo que o indivíduo age. A partir da ação dele, tem as estruturas têm que reforçar o comportamento do indivíduo. Então, tem um processo que se explica a criação das estruturas a partir da ação individual e como essas estruturas reforçam esse comportamento. O tipo de funcionalismo é uma explicação válida, inclusive o Hayek tem um pouco de funcionalismo, que é da tradição do iluminismo escocês. Quando o Adam Ferguson fala de consequências não intencionais da ação humana, não deixa de ser um tipo de funcionalismo. Aí teria que explicar como que essa ação humana reforça o comportamento, como as consequências da ação humana reforçam o comportamento da ação. Então, a mão invisível do mercado, o indivíduo age, o sujeito age visando o seu auto-interesse, e a partir disso gera um ótimo alocativo e um ótimo de riqueza na sociedade, como aparece na metáfora que o Smith usa apenas no capítulo 2 do livro 4 de Riqueza das Nações, já tinha usado em outros escritos. Então, isso reforça o comportamento individual. E tem que explicar o feedback, a retroalimentação que ocorre. Que não está claro nem entre os autores liberais. Esse funcionalismo no sentido fraco, que já estava nos iluministas do século XVIII, aparece em Hayek. Só que o Hayek ele atende perfeitamente o critério de Elster de explicar o mecanismo de retroalimentação. Que ele usa uma teoria de base psicológica para explicar isso. Tá? Uma coisa que eu quero chamar a atenção... Vamos lá, eu vou ter que andar mais rápido. Um aspecto que eu quero chamar a atenção são duas astúcias que aparecem no pensamento de Marx. A primeira é bem conhecida, é a astúcia da razão. É o que o Hayek vai chamar de razão construtivista. A sociedade pode ser compreendida, eu tenho um modelo de equilíbrio geral, eu posso estabelecer qual é o vetor de preço de equilíbrio, então eu posso impor esse vetor para a sociedade. Então eu posso substituir o mercado por um conjunto de iluminados, de técnicos, de burocratas, que vão estabelecer como os mercados devem funcionar, como devem ser os preços, o que deve ser produzido. É a chamada razão construtivista. E eu acho que isso está em Marx, que é a astúcia da razão. Tá? Então, ele acha que ele desvenda, que ele consegue desvendar, tá certo? Todos os problemas daquele tipo de sociedade e ter um projeto de uma sociedade alternativa, que é um projeto do comunismo. O comunismo não surgiria como consequência não intencional da ação humana, seria a partir da ação revolucionária. E aí tem uma certa tensão, porque o comunismo ele vem um pouco da dialética materialista aplicada na história, da própria tensão entre forças produtivas e relações de produção viria o comunismo, mas, por outro lado, ele é um ativista, ele não consegue conciliar muito essas coisas. O próprio Desai chama a atenção, um importante marxólogo, chama a atenção desse problema. Ou o professor Raymond Aron, grande sociólogo francês, um livro que eu utilizo muito no meu curso de Economia Política Clássica, ele também levanta essa questão. Até que ponto é necessário o ativismo se a própria lei da dialética levaria a essa transformação? Mas ele é um ativista. E esse ativismo vem por essa astúcia da razão. E eu chamo a atenção um termo que eu criei, que é a astúcia da epistemologia. Eu me debato muito com colegas que são simpáticos do sistema de Marx, que eles acham assim, olha, tudo o que vocês fazem é na superfície. Vocês conhecem só o mundo dos fenômenos, vocês são economistas vulgares, como Marx chamava os economistas clássicos.
Pelo menos John Stuart Mill chamava de economista vulgar. Por quê? Vocês ficam só nas relações aparentes. Vocês não conhecem os nexos ocultos dessa realidade. Né? Tem uma essência dessa realidade que deve ser investigada. E a essência da realidade não é um sistema, uma ordem espontânea, produtora de riqueza, etc. Não, a essência é uma dominação, uma opressão do ser humano, a exploração e tudo o que ocorre. Então, é a astúcia epistemológica, né? Que leva à astúcia da razão. Tá? Ok? Então, tem várias partes que falam isso. E como parte dessa astúcia epistemológica, o Marx identifica essa inversão entre sujeito e objeto. Então, o sujeito não são as pessoas, o sujeito são as mercadorias, é o fetichismo da mercadoria. Né? A relação entre mercadorias se transforma em uma relação social, a relação social é uma relação entre coisas. Então, começa a fazer a inversão entre sujeito e objeto. É a mesma inversão que Feuerbach fazia na religião. Né? Não é o Deus adorado, é a imagem narcísica da pessoa projetada. Começa a fazer... O sujeito não é o crente, o sujeito não é Deus, o sujeito é o crente. O Deus é uma criação do crente, está na cabeça do crente. Mas quem age, quem constrói Deus, é o Deus do Deus é o próprio crente que crê em Deus. Começa a fazer sistematicamente essa inversão entre sujeito e objeto. E aplica isso numa fórmula para entender a economia. Então, em suma, falei bastante de Marx, na verdade eu queria falar mais de Hayek. Eu vou, em 20 minutos, dentro do meu tempo, aproximadamente, fazer uma síntese da visão de Hayek. Tá? Eu falo assim, ele é individualista metodológico, okay, ontológico e subjetivista. Okay? Individualista metodológico, explica o sistema com base na ação humana, no comportamento humano, vamos colocar de uma maneira simplificada. O que é ontológico? Tem um ser humano livre e expressivo no sistema dele. Tem a liberdade humana. E o que é subjetivismo? Ora, o economista tem que olhar o mundo, tá certo? Da conduta humana, do pensamento humano, como é que ele formula o plano de ação, como a gente percebe o mundo. Né? A percepção subjetiva da realidade é o ponto de partida da análise econômica. Então, ele é, além de individualista metodológico, ele é subjetivista, né? ele é individualista metodológico, ontológico e subjetivista. A questão é como conciliar esse individualismo com, por exemplo, o materialismo, que eu já antecipei que Hayek é materialismo. Tá? Okay? Então, e tem um outro aspecto que também é compatível com o individualismo metodológico, que é um certo funcionalismo, porque tem instituições. O homem age em sociedade e tem instituições. Essas instituições surgem da ordem espontânea da sociedade. Essas instituições são consequências não intencionais da ação humana. Então, tem essas instituições. Aí ele vai construir. E também tem a relação de Hayek com von Mises. Tá? Porque, assim, o Mises tem a praxeologia, eu trabalhei na minha tese com Mises também, tá certo? O Mises tem a praxeologia, que diz que toda ação humana é propositada. Eu também mostro que tem uma base, o individualismo metodológico de Hayek tem uma base em Mises, mas ele não fica só em Mises, ele fica também nos estudos em psicologia teórica que ele desenvolveu. Tá? Que tem toda uma discussão das influências de Mises dentro da praxeologia. E tem as influências de Karl Menger, principalmente na ideia de ordem, na ideia de instituições orgânicas. Tá? Assim como tem o organismo vivo, tá certo? No campo da biologia, tem também na sociedade associações de pessoas, regras, leis, elementos estruturais que atuam e interagem entre si como se fossem componentes de um organismo. Então, tem essa ideia de ordem orgânica. Tá? E tem a ideia também que é possível intervenções deliberadas nessa ordem, mas não se pode comprometer a própria existência dessa ordem. Então, essas intervenções elas devem ser pontuais, elas devem ser pensadas. Por exemplo, você pega uma outra ordem, as línguas nacionais, a linguagem humana. Os gramáticos podem se reunir periodicamente e dizer que a crase saiu, que o acento agora mudou, mas ele não pode dizer, vamos introduzir o esperanto, vamos abolir o português e todos terão que falar esperanto. Isso não funciona. Mas não quer dizer que não se possa fazer mudanças pontuais. Então, isso confunde uma perspectiva conservativa com uma conservadora. Né? As mudanças podem ser feitas, mas as mudanças podem ser feitas com o conhecimento da realidade. E nessa realidade tem essas ordens espontâneas. O Hayek fala, numa passagem, que todo avanço na teoria econômica nos últimos 100 anos implicou um passo adiante na aplicação consistente do subjetivismo. O subjetivismo é importante. E no subjetivismo dele, as instituições sociais
elas coexistem. As instituições, elas geram normas sociais. E além das normas sociais, tem as regras neurológicas. Tem normas mais internas, que tem a ver com as normas sociais também. Tá? Para entender, agora já entrando no campo da biologia, para entender por que levou Hayek a voltar aos estudos de psicologia teórica, ele já tinha estudado isso antes da economia. Tá certo? Aí ele volta, ele publica na década de 50 o que eu considero um dos mais interessantes livros do Hayek, que é o The Sensory Order. Esse foi um dos primeiros livros que eu li quando ainda estava na época do mestrado. Um livro muito interessante. Eu vou relacionar esse trabalho com outro artigo muito interessante, que é a Economia e Conhecimento. Resumindo, aí tem várias coisas, eu estou com pouco tempo, né? Processo equilibrador e o conhecimento imperfeito, algumas questões que surgem, influências de Popper, o conceito de planos de ação. Tá? Bom, o que ele está dizendo é o seguinte, o agente age, vou fazer um resumo bem sintético, o agente age com base em informações subjetivas, plano de ação, elementos subjetivos que compõem o plano de ação. O equilíbrio, né, é a condição em que esses planos são compatíveis entre diversos agentes. Entre todos os agentes do mercado, se os planos são compatíveis, tem um equilíbrio. O que tem nos planos? Os preços observados, expectativas de preço e tudo que afeta a produção e a distribuição. As pessoas têm as informações e elas projetam, elas fazem expectativas. As expectativas são compatíveis, tem uma situação de equilíbrio. E tem algum papel dos dados externos. Mas esses dados são filtrados, né? O que conta é a percepção desses dados. E ele fala, mesmo que haja compatibilidade, se houver uma mudança dos dados externos, alguns planos não se realizam. Alguns sacam que o plano não se realizará. Aí ele muda o plano subjetivo. Mudando o plano subjetivo, quebra a situação de equilíbrio anterior, de equilíbrio interpessoal e interplanos, equilíbrio subjetivo. Então, o Hayek vai dizer assim, então deve estar acontecendo um processo de aprendizado. Se existe equilíbrio, veja, ele não está dizendo que existe. Que é outro tema que a gente vai tocar. Se a ordem espontânea é convergente, se a ordem espontânea tem propriedades estáveis, se ela é estável, tá certo? Isso é algo para o economista examinar, ele não está pressupondo isso, está pressupondo o seguinte, se o conceito de equilíbrio tem alguma utilidade, então deve-se entender, deve-se examinar como os indivíduos aprendem no mercado de forma que o equilíbrio possa se estabelecer. Como que os dados externos afetam os dados subjetivos que são incorporados no plano de ação? E aí ele percebe que ele só pode responder essa questão desenvolvendo um estudo, voltando aos seus estudos de psicologia teórica. Tá? Então, tem um argumento contra a astúcia da razão, porque a ordem, tanto as ordens externas, a ordem de mercado, a ordem do sistema de direito, da linguagem, essas ordens não podem ser conhecidas totalmente para que se possa criá-las a partir de uma mente individual, de um legislador. Um legislador não pode fazer um sistema jurídico. Tá? Um linguista ou um gramático não pode construir uma língua que realmente pegue. Não se tem compreensão dessa ordem. E tem uma outra ordem, além da ordem, é dessas, da ordem de mercado, tem a própria ordem, que é a ordem mental. Tá? Você tem a ordem, que ele chama de ordem sensorial. Tem a ordem do cérebro, né? A ordem neurológica, e tem a ordem sensorial. E ele vai desenvolver estudos dessa ordem sensorial. Então, o primeiro aspecto, um aspecto importante, ele diz o seguinte, olha, tem conhecimento não articulado. A gente está acostumado com conhecimento, só conhecimento enciclopédico, que possa ser formalizado, que possa ser transmitido em livros, etc. Mas tem conhecimentos que são não articulados. E uma boa parte do conhecimento que nos permite viver em sociedade, em vários aspectos, são conhecimentos não articulados, que são produzidos na mente, porque a mente é capaz de aprender de uma maneira que a gente mesmo não compreende, mas a gente se beneficia desse aprendizado. Tá? É o que ele chama de conhecimento não articulado. E esse conhecimento não articulado é muito importante. Olha, a mente, ela gera padrões que são regras neurológicas. E o indivíduo, quando age, ele segue esses padrões são muito eficientes no sentido do indivíduo sobreviver. Ele não sabe que está seguindo esse padrão é muito eficiente. Essas regras neurológicas interagem com as próprias normas sociais. Tá? E outra coisa, esse é um aspecto interessante, a epistemologia do Hayek é chamada de evolucionista. Já está no meu livro, eu já tinha chegado a essa conclusão. Por que é evolucionista? Porque a mente evolui. Então a minha mente é mais evoluída que a sua, João. Eu tenho a mente mais evoluída que a sua, cara, segundo Hayek. Assim como a nossa espécie é mais evoluída, talvez, que os sapiens mais primitivos. Ocorreu uma evolução. Porque além da evolução da espécie, tem a evolução das espécies.
certo? Você é mais evoluído que um ancestral que você teve, que é parente do macaco, esse macaco que fica aqui na árvore da fé. Não que você descenda do macaco, vocês têm ancestrais comuns. E a minha mente está mais evoluída que a sua. E a sua mente será mais evoluída quando você tiver a minha idade. Porque além da evolução das espécies, ocorre a evolução da mente desde que o indivíduo age, porque o indivíduo, desde que o indivíduo nasce, porque o indivíduo nasce com o cérebro, mas bebê não tem mente. Bom, tem uma discussão do espiritismo. Vamos deixar fora a parte místico-religiosa. Vamos ficar no plano científico. O bebê nasce com o cérebro, e o cérebro é a capacidade de ele construir uma mente. E como é que ele vai construir uma mente? Interagindo com os pais, com os tios, com os coleguinhas, na escolinha, com a professora. Vai formando uma mente com base no cérebro, que é uma capacidade biológica de construir uma mente. E aí tem toda uma explicação, no meu artigo está bastante detalhado, aqui eu não vou poder detalhar, obviamente, meu tempo já está acabando, né? Que forma essa epistemologia, que explica várias questões de economia, dando uma base psicológica para ela, mas eu quero entrar na questão do materialismo, então. Porque assim, então, tem a relação à mente e o cérebro. A mente pode ser explicada pelo cérebro, para Hayek? Pode. Mas é possível detalhar de que maneira a mente é considerada pelo cérebro? Não. Porque é maior de complexa. E outra, tem uma série de feedbacks que ocorrem. Quer dizer, aí ele vai explicar, não vai dar tempo aqui. Então, por exemplo, tem um neurônio que é um impulso que está se propagando para ele e vira uma sensação. Como é que você traduz isso? Ele fala, não, é um feixe de impulsos. Aí você tem que levar em conta, não a informação, isso no sensorial ele detalha bastante, não a informação específica do impulso, mas a de um feixe de impulsos, e a informação que está naquela região do cérebro, depende do que está se processando, em uma outra região do cérebro. De forma que toda a configuração cerebral é utilizada na tradução do que significa a informação de um impulso particular. Então, significa que o micro depende do macro. E mais do que isso, fenômenos sensoriais dependem de outros fenômenos sensoriais. Então, não dá para você estabelecer uma causalidade entre fenômenos sensoriais e fenômenos neurológicos direto. Então, não dá para fazer esse reducionismo. Na prática, ele não ocorre, pela complexidade da ordem mental. Veja que o reducionismo não ocorre em Marx, porque ele não é capaz de explicar como é que o pensamento surge da atividade prática, porque ele não se propõe. Né? O Hayek se propõe a explicar isso, e ele não chega no reducionismo, porque existe uma limitação da capacidade da mente de estabelecer, de se conhecer a si própria, de ter consciência de todo esse conhecimento não articulado. Tá? Então, essa base do materialismo, o modelo de mente dele a gente chama de modelo conexionista, essa é a explicação básica. Bom, como o meu tempo já está praticamente acabando, eu vou... Aqui estão todas as... eu faço uma comparação sistemática entre... Eu volto à comparação entre Marx e Hayek. Os principais aspectos dessa comparação eu já antecipei. Tá? Inclusive, eu estabeleço algumas convergências. Né? Ênfase na atividade prática. Convergiu, né? Interessante isso, né? Tem a praxis e tem o conhecimento que é formado a partir da mente. A mente, veja bem, se tivesse essa linha de pesquisa do Hayek tem muito a ver com inteligência artificial. Tem um paper que eu li de um cara chamado Tempsen, que é o cara que trabalha com inteligência artificial. Tem muito a ver não só com neuroeconomia, como com inteligência internacional. Qual que é o problema de você fazer um robô realmente inteligente? Porque o robô teria que sair andando e teria que ter uma relação social com outros robôs. Nesse sentido, tem uma coisa de prática social. Então tem uma certa convergência. Mas no caso de Marx, não tem uma teoria mental, tá certo, que explique isso. A ausência de reducionismo. Né? Mas tem uma base científica em Hayek que explica por que não é possível reducionismo. E o materialismo acaba sendo inócuo. Né? Então, veja bem, vamos voltar para o individualismo. Como é que o individualismo metodológico de Hayek pode ser ontológico, então? Se o indivíduo tem um conhecimento não articulado, se o indivíduo é comandado por regras, etc. Porque, pelo seguinte, a liberdade em Hayek é a liberdade com conhecimento limitado. Não é a liberdade de conhecimento perfeito. Porque ninguém tem conhecimento perfeito. É o indivíduo livre com conhecimento limitado. Então, se é um indivíduo livre com conhecimento limitado, o que caracteriza a liberdade individual? A experimentação, ele está aberto para a experimentação. Ele não tem a coerção interna, não, você vai ter que ir por esse caminho. O indivíduo ele vai passando por experimentos ao longo da vida que ele mesmo determina em que rolo que ele quer se meter, que experimento que ele quer ter. Então, isso desenvolve a liberdade dele. Aí você fala, mas espera aí, o materialismo, o cérebro não podia explicar por que o indivíduo age de uma maneira? A ação não é propositada, como não é o cérebro?
Aí o Hayek vai dizer, mas como é que você consegue explicar isso? Como é que do cérebro você explica isso? Tem, é uma série de conhecimentos não articulados, uma série de mecanismos de feedback. Você não pode explicar isso. Então não pode explicar isso? Então vamos trabalhar com a hipótese de liberdade. Essa hipótese é útil. Até porque tem uma base de subjetivismo. Quer dizer, o individualismo metodológico de Hayek é subjetivista. É o subjetivismo da análise dele que garante a liberdade. Embora existam regras, o próprio Elcio disse que regra e ação racional não é incompatível, mas aqui tem as regras neurológicas. As regras neurológicas e ação racional não é incompatível. Então tem uma visão de liberdade, desenvolvimento humano muito forte em Hayek, né? Tem a liberdade, se tem essa liberdade porque se atua em conhecimento, conhecimento imperfeito, e tem a expressão que é o indivíduo vivendo as suas experiências. No caso de Marx, liberdade e desenvolvimento humano ocorreria, já que ele tem um sistema funcionalista forte, ocorreria no momento que ele rompesse, tá certo? Aquele modo de produção capitalista, onde ele não é sujeito, ele é só indivíduo, só com a revolução. Só que ele está prometendo para o reino da liberdade uma utopia que depois de, faz 130 anos que Marx morreu, uma utopia que foi catastrófica. Os exemplos que a gente teve todo o século XX foram coisas catastróficas, porque, na verdade, ele não reconhece a liberdade humana. Ele não reconhece, ele constrói um modelo, ele pega aqueles indivíduos que, na verdade, são livres, porque vivem em ordem espontânea, fala, esses caras não são livres, eu vou libertá-los com o comunismo, mas, na verdade, é uma falácia, porque o comunismo é que é a prisão, tá? Porque eles não reconhecem. Então, como ele na verdade, assim, ele perdeu o Geist do Hegel e ficou perdidão. Né? Ele não tinha mais como reposicionar aquelas questões, que eram questões filosóficas centrais, e ele tentou resolver isso com uma utopia. Tá? Então, essa é a comparação. Finalmente, para terminar, já acabou meu tempo, eu sei que meu tempo já... Até eu faço uma brincadeira com uma pessoa muito querida, que foi o meu orientador de mestrado e doutorado, mas que, infelizmente, sou obrigado a chamá-lo de marxista, tá certo? Que é o Eleutério. Também o Fábio também é muito amigo dele, tá certo? Eu faço uma brincadeira, eu derrubo todos os argumentos do Eleutério nesse P, meio que me vingando dele, né? Tá certo? Bom, aí vem o Hayek, né? Um dos argumentos do Eleutério que eu quero chamar a atenção é o argumento de ruptura. É impossível provar que o sistema de livre mercado passa por momentos de ruptura. Não dá para provar isso. Isso é falácia. O Eleutério, que trabalhou com teorias de complexidade, utilizando modelos de simulação e complexidade, ele pensa que ele pega lá faz um modelinho no computador de complexidade, decisões descentralizadas, e vê que tem situações de caos, de bifurcação, não sei o que fala. Então você não pode provar que esse sistema da ordem espontânea ele é estável. Mas então, primeira coisa é o seguinte: há outros sistemas que são relativamente estáveis. A linguagem é estável, o direito é estável, você pode tentar estabelecer algumas analogias. Mas a questão que se coloca é provar a ruptura, a instabilidade. Então, para quem coloca isso, o ônus da prova eu transfiro para o outro. Ele que tem que provar a ruptura. E como é que se prova isso? A maioria dos sistemas são economias mistas, para o bem ou para o mal. Então, você pega a crise de 2008, ou como tem a crise da década de 30. Né? O Milton Friedman disse que foi um erro de calibragem da política monetária. Há vários estudos da crise de 2008 que foi erro do Fed da época do Alan Greenspan. Como é que você vai dizer que aquilo é um mercado se foi barbeiragem na condução da política no modelo relativamente intervencionista? É impossível provar isso, tá? Se é ciclo ou ruptura. Porque o Eleutério fala, não, se esse sistema não é estável, não adianta dizer que ele é estável. Tá? Como que você prova a instabilidade do sistema? Tá? Será que se verifica essa ruptura? Tá? Eu falo desses modelos computacionais. E na conclusão, só queria terminar, se me permite me alugar um pouquinho, fazendo essa comparação que resume bastante. O que é o homem para Marx? O indivíduo sem autonomia não tem ontologia, certo? Tudo isso eu já estou sintetizando. O que é o homem para o Hayek? Complexo de experiências subjetivas única. Tem uma ontologia. Como é que é a atuação em sociedade? Funcionário do capital, funcionalista. Como é a atuação em sociedade de Hayek? O homem forma-se na experiência social. A própria mente dele é resultado da interação do meio social com o cérebro dele. Lógica de argumentação, usa dialético, raciocínio da lógica formal. O materialismo, dialético, aqui eu chamo de materialismo biológico. O reducionismo, não explica, mas a redução passaria pela explicação da atividade humana pela matéria. Reducionismo, a complexidade e a ausência de causalidade unidimensional impede o reducionismo em Hayek. Legado da economia que se vincula, Davi Ricardo, aqui é Palmeira.
Uma outra coisa interessante é que Marx ele é um ricardiano. Agora, ele é um ricardiano, assim como você pode dizer que o Feuerbach é um cristão. Quando o Feuerbach inoculou, digamos assim, a dialética no cristianismo, ele explodiu. Quando o Marx inoculou a dialética na economia política, ele explodiu. Metodologia. É um funcionalismo metodológico não ontológico. Funcionalismo que explica as estruturas sem recorrer ao indivíduo. Aqui, individualismo metodológico, ontológico, subjetivista. Funcionalista radical. As estruturas determinam a gente. Aqui, um funcionalismo fraco, com as consequências não intencionais, mas tem um mecanismo de reforço. É o que o Austin chama de boa explicação funcionalista. Natureza do sistema econômico. É uma formação histórica, é um modo de produção burguês. Aqui é um modo espontâneo. Papel das estruturas sociais. Elas estão presentes, determinam o funcionamento do sistema. E as estruturas sociais, para Hayek, geram normas sociais e regras neurológicas que atuam conjuntamente na escolha do agente. Não fica claro os feedbacks das explicações de Marx, até porque o indivíduo desaparece dela, né? E é explícito na teoria da mente de Hayek. Aquisição do conhecimento pelo agente advém da atividade prática, da praxis, um conceito um pouco nebuloso, você não separa muito se é conhecimento prático, se é alta filosofia que surge da praxis, tá certo? E aqui pela experimentação com a natureza e com a sociedade condicionada pela evolução do cérebro. Natureza do conhecimento do agente. Conhecimento alienado, inverte a relação sujeito-objeto. Aqui o conhecimento é subjetivo e é específico. É isso que é interessante. Porque, por exemplo, quando você fala que o conhecimento tem a ver com a atividade social e Marx, mas não fica claro, parece que é conhecimento de classe ou de categoria profissional que forma conhecimento. Para o Hayek, esse conhecimento ele é a impressão digital do indivíduo. Assim como o indivíduo tem a sua intenção digital, ele tem o seu cérebro, porque ele tem um conjunto de experiências. Tem a questão de que alguns cérebros são mais inteligentes que outros, são mais dotados do que outros, ele não entra nessa discussão. Tá? Mas mesmo o cérebro menos dotado, ele vai assimilando, de acordo com as suas experiências. Tá? Para terminar, aquisição do conhecimento pelo investigador, usa a dialética para desvendar o fetichismo da mercadoria e do dinheiro. Aqui usa a lógica, experimentação, tratamento interdisciplinar, que é uma coisa importante. É um Hayek que conversa com várias ciências, com a neuroeconomia, com a neuropsicologia, com estudos de psicologia. Tá? É bastante interdisciplinar. Tá? Tem a astúcia da epistemologia, a astúcia da razão em Marx, não existe em Hayek, pelo contrário. Não tem nenhuma teoria da mente em Marx, tem uma em Hayek, que é inclusive um prêmio Nobel de medicina, citou Hayek na palestra dele. É uma teoria da mente que não é só do Hayek, é professor. Mas que a neuropsicologia aceita essa teoria dele, tá? Sobre a liberdade humana, só no comunismo a livre experimentação atua como se fosse livre. Porque não é possível demonstrar como que a matéria condicionaria aquela ação. Então atua como se fosse livre. Como se fosse. Sobre a expressão integral do homem, só nas relações diretas uns com os outros. Que seria, não teria um Estado, né? Não seria muitos comunistas, os marxistas falam que não é aquele modelo, não é o Estado comunista. Seriam produtores autônomos independentes que se relacionam entre si diretamente. Mas eu penso, eles não vão gerar excedente? Não vão trocar no mercado? Então gerou mercadoria, capital, exploração, voltou para o capitalismo já. Né? É uma utopia, na verdade. Tá? Sobre a expressão integral do homem nas relações diretas uns com os outros, o mundo subjetivo único garante a expressividade. A expressão integral dos filósofos alemães, né? Qualidade literária da sua obra. Clássicos da literatura universal e universo científico. Como escritor, Marx é superior. Tá? Ele está entre os grandes autores literários, tá certo? Da literatura universal e da economia. E o Hayek, ele é um bom escritor. Ele tem alguns livros que são best-sellers. Por exemplo, O Caminho da Liberdade é um best-seller. Ele vendeu milhões de exemplares e os leigos gostavam do livro dele. O Decência e Ordem que eu comentei, eu acho um livro muito bem escrito. Agora, o Direito, Legislação e Liberdade, eu acho um calhamaço meio árido. E ele tem muito paper científico. Muito mais do que livro, ele tem paper científico. E ele escreve, muitas vezes, na linguagem da ciência. A gente sabe que ler paper científico não é exatamente a coisa mais saborosa do mundo. Eu prefiro ler um livro de literatura. As possibilidades ali são muito maiores do ponto de vista artístico. Né? Na verdade, veja que eu não estou acabando com o cara, não leio. Não, ele é um artista. Existe um aspecto estético da obra de Marx. Tá? E lado estético. Uma outra coisa também, para terminar, é que é uma maneira de fazer ciência, não apenas do século XIX, mas da Alemanha. Um cara chamado Berced, que é um popstar, tem tudo que está na entrada das livrarias, ele fala disso, que é um estudo que mistura
ciência com filosofia, que tem uma, com arte, com literatura, que tem um apelo estético. Muito da obra do Marx tem esse apelo estético, mas do ponto de vista científico, eu acho que é uma obra muito eficiente. Tá? Eu acho que o trabalho do Heidegger se mostra muito mais alinhado da concepção de ciência do século XX atual do que a obra de Marx, que é mais uma construção artística. É isso. Obrigado. Desculpa passar um pouco. Obrigada, professor Ricardo Feijó, pela palestra, foi excelente. Eu recebi algumas perguntinhas aqui, e a primeira é a seguinte. Para o senhor, o materialismo de Marx e o subjetivismo dos austríacos são totalmente antagônicos e inconciliáveis? Bom, eles são materialistas os dois, né? No sentido de materialismo ontológico. Né? Mas, assim, ambos os materialismos são um pouco inócuos, né? Porque, por exemplo, para todos os efeitos, você pode partir, no esquema de Hayek, você parte da mente como uma unidade de análise, tá certo? Dos fenômenos mentais, para explicar a economia. Isso é inócuo. O ponto principal é que eu acho que tem muito mais explicação científica no materialismo do Hayek do que no materialismo de Marx. E utilizar a dialética, essa coisa de dialética, e veja que isso, eu vou fazer justiça, tem mais do Engels do que do Marx, né? Aliás, eu ensino, o pessoal que está fazendo o curso de Economia Política Clássica comigo, tem muitos alunos aqui que estão fazendo esse curso, no meu curso eu falo, olha, tem o velho Marx e tem o jovem Marx. Né? O jovem Marx era muito filósofo, o velho Marx se dedica mais à economia, e o velho Engels é mais filósofo. Então, muito do que se imagina que é o materialismo dialético são ideias do Engels que, do ponto de vista filosófico, elas são inferiores. E o próprio Raymond Aron fala, não sei se o Marx compraria a filosofia de Hegel, que tem uma estatura inferior. Então, assim, esse tal de materialismo histórico é uma filosofia muito deficiente, não tem muita base científica. Então, nesse sentido, não tem comparação com o materialismo do Hayek. A segunda pergunta é, como a dialética e a praxeologia podem se relacionar? Eu acho que a dialética não tem como se relacionar. O esquema do Hayek, ele é compatível com a... Ele é suplementar à praxeologia. Então, por exemplo, um dos axiomas fundamentais da praxeologia, que é a ideia de ação que implica comportamento propositado, ela não é incompatível. Na minha tese de doutorado, eu falava, olha, são epistemologias distintas, mas eu acho que faltou, até porque escrevi numa fase de menos maturidade na minha tradição, menos evoluído, meu cérebro estava menos evoluído, assim, há elementos que convergem, e eles se suplementam, digamos assim. Tá? Então, a praxeologia ela é compatível com o sistema... de Hayek, agora com relação à dialética, eu acho que só geraria mistificação, não funciona. Uhum. Bom, a próxima pergunta que a gente recebeu foi, dada a brilhante análise feita pelo senhor sobre epistemologia, obrigado, qual o senhor acha que é o papel do positivismo nas ciências sociais? Então, aí tem várias definições de positivismo, né? O Hayek, na formação dele, ele teve influência do positivismo lógico. Carnap, Moritz Liebig, né? Então, aqueles positivistas. O Ernst Mach teve uma influência muito importante em Hayek, como teve em Schumpeter também. Tá? E tem também uma outra concepção do positivismo, que é aquele positivismo kantiano, né, do século XIX, que é mais uma coisa francesa, diferente desse positivismo chamado de positivismo lógico. Então, separar os tipos de positivismo, para depois a gente analisar. Os detratores de Hayek, os detratores do pensamento liberal, eles falam, olha, o pensamento hayekiano é um pensamento positivista, porque fica só na superfície, analisa só os fenômenos, tá certo? Que ocorrem, as relações, as conexões aparentes, e não chega a uma análise da essência e das polaridades que ocorrem no mundo. Então, eles criam que seria uma caricatura do positivismo e põem o Hayek na caricatura do positivismo. O Hayek, na verdade, ele é um popperiano, né? Inclusive, tem uma passagem, está no meu artigo, eu não tive tempo de explorar isso, ele fala, quando ele recebeu o Prêmio Nobel de Economia, em 1974, tem a famosa passagem, né? Não podemos ser suficientemente gratos à contribuição do Popper, que era amigo pessoal do Hayek, né? Em estabelecer o critério do falsacionismo, etc. E tem um outro assunto que eu explorei há muitos anos, que ele fala que a testabilidade, o falsacionismo, não testabilidade, o falsacionismo em economia é um pouco diferente em relação às ciências naturais, porque você tem que testar os padrões. Né? Eu trabalho muito nas minhas simulações com os padrões. Eu não posso fazer uma simulação numérica, é o meu campo de trabalho, para dizer qual é o resultado específico que aquela variável vai assumir, e caso a variável não assuma aquele
resultado, estaria disposto a refutar a minha teoria. Não, é um padrão. Né? Então, por exemplo, a minha última simulação. Eu estou garantindo que o consumo agregado tem um padrão heterocedástico. Se eu pegar uma série de consumo agregado de volatilidade constante ao longo do tempo, minha teoria está refutada. Aí estaria refutada mesmo. Mas eu não obtive esse resultado, felizmente. Então, Até que ponto é necessário para a compreensão de um pensamento econômico entender as bases filosóficas dos pensadores dessas correntes? Então, essa é uma questão que as pessoas de outras áreas perguntam, mas, pô, espera, você é economista, certo? Você não tem que trabalhar com matemática, com estatística, com os modelos teóricos? Nessa apresentação tem muito de filosofia e de psicologia. Qual que é a minha formação de psicologia e filosofia? Diletante, né? Porque eu tenho as minhas leituras fora do que eu sou obrigado a ler para as minhas pesquisas, na minha atividade diretamente profissional. Tenho um certo diletantismo, eu gosto de ler filosofia. Agora mesmo eu estou lendo um livro de um cara chamado Charles Taylor, sobre Hegel, que é maravilhoso. Tem um pouco isso que essa interpretação do movimento romântico, dos jovens hegelianos, tem muito do Charles Taylor, se deve muito a ele. Tá? Por exemplo, a interpretação da teoria neurológica, do Hayek, tem um cara chamado Dempsey, mas tem outros que eu li, além de ter lido Decência e Ordem. Então, você acaba enveredando para esses campos de uma maneira não estritamente profissional, digamos assim. Né? Eu acho que tem um foco da formação de vocês, né, que faz parte do paradigma científico que vocês trabalham, tá certo? Mas, por exemplo, se tem uma motivação maior, né, de ter uma atuação estritamente técnica como economista, mas de influenciar, que foi a palestra, foi a apresentação que você fez. Quer dizer, de influenciar os destinos do país, da política, eu acho que tem que partir para um estudo mais amplo mesmo. Né? E tem que se meter com questões filosóficas e interdisciplinares, não tem jeito. Mas com uma certa humildade, né? Olha, não sei se exatamente eu estou num nível profissional nessa formulação, tá? Agora, uma última perguntinha. Existe um diálogo entre o determinismo no comportamento humano e a liberdade? Então, eu acho que eu explorei um pouco essa relação do determinismo com a liberdade. Então, veja, se as estruturas sociais, né, as leis ou coisas mais abstratas, tá certo, condicionam o comportamento, como se pode dizer que o indivíduo é livre? Né? Como é que você concilia isso com a liberdade humana? A fórmula do Hayek, eu acho que é cristalina a respeito, né? Mas que é dizer o seguinte, que ser humano, que não é a liberdade de Deus que nós estamos discutindo, né? Que é onisciente, sabe tudo o que está se passando, é a liberdade do indivíduo que tem as suas limitações de conhecimento e que tem também vantagens evolutivas, tá certo? Da espécie, da mente do indivíduo, que ele pode se valer de uma série de informações não articuladas, de conhecimento não articulado, que está na mente dele e que está nas instituições sociais. Então, não há determinismo no sentido que você não pode demonstrar de uma maneira reducionista, né, a partir de uma teoria da mecânica quântica, digamos assim, como o indivíduo se comporta. Né? Então, não existe esse determinismo. Eu acho que ele rompe o determinismo exatamente por não aceitar esse reducionismo. Inclusive, todas as questões filosóficas, como você não pode exatamente, com base numa teoria neurológica, né, explicar a ação humana, você pode repor as questões neurológicas, as questões filosóficas tradicionais e resgatar Hegel, e trazer Hegel. Porque, assim, eu acho assim, se estuda muito Hegel, Marx. Eu não gosto de Hegel porque eu não gosto de Marx. Né? Hegel é um filósofo inferior, vagabundo, porque foi inspiração de Marx. Não, você pode jogar Marx fora e fica com Hegel. Eu acho que é um bom filósofo. E as questões que ele levantou, e que os jovens hegelianos levantaram na época dele, da liberdade radical, liberdade plena, da expressão humana integral, são questões bem interessantes. Eu recomendo a leitura do livro do Charles Taylor, que faz todo um estudo histórico dessa discussão filosófica. Bom, infelizmente nosso tempo acabou, mas acredito que o professor vai estar à disposição para tirar outras dúvidas ali fora. Gostaria de agradecer a presença aqui hoje, foi uma honra recebê-lo. E também gostaria de agradecer a doação de 5 livros que ele escreveu, que é esse aqui, Economia e Filosofia na Escola Austríaca, que a gente vai estar sorteando na promoção que está rolando lá na página do Facebook. Então, comentem, quem não comentou ainda. Muito obrigada, professor.
Agora eu gostaria de chamar aqui à frente a Jéssica da EGALI para dar uma palavrinha com vocês. Boa tarde, pessoal. Primeiro, eu queria agradecer aí a oportunidade da Larissa e do Matheus, da gente estar aqui. Bom, meu nome é Jéssica, eu sou da EGALI Intercâmbio. Eu vim falar um pouquinho mais para vocês sobre o intercâmbio, que é tão importante para o crescimento de vocês pessoal e profissional aí na carreira. Bom, pode passar. A EGALI Intercâmbio é importante para o crescimento de vocês, para vocês praticarem o idioma, fazer amigos do mundo inteiro, isso é bem bacana. Descobrir novas culturas, é um crescimento cultural, pessoal, e conhecer novos lugares, preparar para um melhor momento, a gente aprende a ter uma flexibilidade cognitiva e a ver o mundo de uma forma um pouquinho mais diferente do que o normal. A EGALI é a maior agência da América Latina atualmente. Nós temos 130 unidades, contando no Brasil e no mundo, no caso. E o bacana é que a gente é a única empresa de intercâmbio que representa todos os estados brasileiros. Tá? Então, nós temos uma unidade, pelo menos, em cada estado. Nós temos uma satisfação aí de 96%, praticamente. E temos escritórios e acomodações próprias no exterior também. Isso que faz com que a gente seja diferenciado no mercado. A nossa missão é promover o intercâmbio de forma responsável. Então, vocês vão ter todo um suporte, tanto para embarque como pós-embarque, durante o intercâmbio todo. Onde nós estamos, a gente está no Brasil, na Colômbia, né? Irlanda, Reino Unido, Austrália, Chile, México, Nova Zelândia, Canadá e Malta, e também a Espanha. Nós temos em várias cidades também, mais de 40 cidades, na realidade. O bacana é que a gente trabalha com vários produtos essenciais. Tudo que vocês precisar para o intercâmbio, a gente tem. Vocês não precisam se deslocar para outra agência. A gente trabalha com visto, tanto visto de estudante como visto de turista também, para alguns países onde é exigido. Nós temos um setor exclusivo de aéreo, onde a gente consegue uma tarifa especial para estudantes. Bem bacana. Tem um seguro também particular, que é importante que quando vocês viajem, vão assegurados, tem uma cobertura de $100,000. E o câmbio também é a forma mais segura através do Visa Travel Money, que é um cartãozinho VTM para vocês poderem utilizar como débito ou saque. Os diferenciais da EGALI é porque a gente consegue congelar para vocês, né, o câmbio assim que vocês finalizam a matrícula com a gente. Então, não tem surpresas depois, é o valor fechado mesmo. E não vem nenhum valorzinho a mais. A gente tem escritórios no exterior, então a gente tem essas bases. Inclusive aqui em Ribeirão a gente tem um escritório também. Essa base do exterior ela vai dar todo o suporte para vocês durante o intercâmbio. Então, em relação a dicas da cidade, para quem vai fazer um curso de trabalho mais estudo, o bacana é que a gente ajuda na construção do currículo. Tem toda uma oficina para orientar vocês a como se comportar numa entrevista e o que eles vão perguntar, é bem legal. Tem o suporte ao aluno também, que é um setor exclusivo. Esse setor exclusivo, eles dão para vocês toda a orientação pré-embarque. Então, geralmente, 3 dias úteis após o fechamento e a matrícula com a gente. Um consultor, ele vai ligar para vocês e ele vai dar todo o suporte durante o pré-embarque. Então, qualquer dúvida, dicas, o que levar na mala, enfim, qualquer orientação em relação ao destino, eles vão poder estar orientando vocês.
E a gente também tem o e-câmbio, que é uma segunda forma bem segura de se levar o valor, né, a moeda, para o país, que é abrindo uma conta bancária. Então, a gente tem uma parceria com alguns bancos, nos, né, por exemplo, Irlanda e Austrália, e a gente consegue abrir uma conta para vocês aqui no Brasil, e vocês já vão com uma conta fechada. As nossas acomodações próprias, essa daí é a Gally House, tem algumas fotos para vocês visualizarem aí. Elas são casas, tipologia república mesmo, são várias camas nos quartos, todos os ambientes são compartilhados, ela tem uma infraestrutura bem legal, com Wi-Fi, tem também uma cozinha completa, e são todos para alunos da Gally, ok? Geralmente vai ter a maior parte brasileiro, mas também tem a possibilidade de ter colombianos e mexicanos, porque nós temos escritórios também nesses destinos. Uma segunda opção de acomodação que nós temos é a Gally Hostel. Aí o hostel ele já é aberto para o público em geral, então vocês podem encontrar qualquer tipo de nacionalidade. E o diferencial dele é porque ele tem uma staff 24 horas, então tem uma recepção lá, um controle bem bacana. E também tem café da manhã. Gally House, esses iconezinhos amarelinhos são onde a gente tem, então na Inglaterra, na Irlanda, temos do Chile, na Austrália, Nova Zelândia e Canadá. Na Austrália a gente tem todos os destinos, que seria Melbourne, Sydney, Perth, Gold Coast e Brisbane. E a Gally Hostel nós temos na Irlanda, em Dublin, Malta, St. Julian's e no Chile. Nós somos a maior agência também nas redes sociais, então sigam a gente aí no Facebook, no canal do YouTube e no perfil do Instagram, que rola várias promoções bacanas para vocês. Então a gente trabalha com dois tipos de curso, que são os cursos de línguas, que tem duração a partir de 2 semanas. E também vocês podem estudar 5 idiomas diferentes, né, em 14 países em mais de 40 cidades. Então tem um leque aí bem grande de possibilidades. Aí a gente trabalha com um curso mais trabalho no exterior, que vocês podem aprimorar o idioma e ao mesmo tempo trabalhar, o que ajuda mais ainda no desenvolvimento do idioma. A gente trabalha com 4 países, que é a Austrália, Nova Zelândia, Irlanda, Canadá e Estados Unidos. Estados Unidos não é permitido trabalho remunerado, tá? Infelizmente eles não permitem. Aí a gente tem também os cursos especiais, que são específicos para vocês que fazem administração e economia. É bacana, talvez, o business. E a gente também tem arte, design, moda, design gráfico, fotografia, e inglês jurídico e certificação para professores também. Bom, é isso, galera. Obrigada pelo tempo de vocês. Foi bem rápido. A gente está localizado ali no Metropolitan Business Center. É bem diferente do BK. Qualquer dúvida, é só dar uma ligadinha ou mandar um e-mail e a gente ajuda vocês no planejamento do intercâmbio. Muito obrigada. Bom, então agora a gente vai para o Coffee Break. Ele vai ser lá no Espaço Atlas. E às 17h30 a gente volta com a palestra do Fábio Barbieri. Estão todos convidados.
Então vamos dar continuidade à segunda parte do dia de hoje. Primeiramente, eu quero reforçar do sorteio dos livros, que vai até às 18 horas, no post que está na página, tem que comentar no post original. A gente vai sortear 45 livros hoje, que são Leitura sobre Liberalismo, do Instituto Nauman, Anatomia do Estado, do Mises Brasil, e o outro que é do professor Ricardo Feijó. Bom, então eu gostaria de chamar aqui ao palco o professor Fábio Barbieri. Ele é mestre doutor em Economia pela Universidade de São Paulo. Atualmente é professor da USP na FEA de Ribeirão Preto. Autor dos livros A Economia do Intervencionismo, A História do Debate do Cálculo Econômico Socialista e Metodologia do Pensamento Econômico, escrito em coautoria com o professor Feijó. Seja bem-vindo, professor. Eu só gostaria de dar um recadinho rápido, que qualquer pessoa que tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, os meninos estão nas laterais do salão com os papéis para vocês escreverem e enviar, ok? Obrigada. Boa tarde, obrigado pelo convite, feliz de estar aqui e de suceder ao Ricardo na palestra, é uma alegria. Então vamos lá, o título da apresentação, onde que é o negócio Jedi aí que faz a luzinha vermelha aqui no meio? Ah, tá. Bom, então tem dois títulos, né? Ficou esse aqui, A Competição nos Mercados de Bens e Ideias, mas depois eu mudei o título para Economia da Ciência e Filosofia da Economia, enxertos de um lado para o outro. A nossa conversa vai ter quatro partes. Vou fazer uma introdução, que eu vou resumir o argumento, depois eu vou tratar de um pouco de liberdade no mercado de ideias, e depois falar de uma teoria unificada da competição entre ideias e entre bens. Tá? E já que eu vou defender a tese que é a mesma teoria aplicada a objetos diferentes, vamos na última parte, que é um pedaço de um paper que eu estou fazendo, e de fazer enxertos entre uma área e outra. Né? Fazer, ou seja, a economia da filosofia da ciência e a filosofia da ciência aplicada à economia. Parece que eu comi caju, eu preciso tomar água, que estou com a boca seca. Bom, vamos à introdução. Bom, então qual é o resumo do que a gente precisa falar? Vira e mexe, as pessoas falam no mercado das ideias. Então, as pessoas tratam isso naturalmente como uma metáfora. Não existem preço, trocas no sentido literal. Então, seria uma mera metáfora. Mas o que eles vão falar? Não, não existe. Quer dizer, não é uma mera metáfora. Esse autor aqui que eu gosto diz que o objeto das duas coisas é o crescimento do conhecimento. Num caso, conhecimento prático dos agentes, do outro lado, conhecimento teórico dos cientistas. Então, a gente pode estabelecer uma teoria sobre crescimento do conhecimento através da competição. Competição tanto no mercado de bens, quanto competição no mercado de ideias. Tá? Bom, então, nós vamos defender que não é uma metáfora, de fato, eu posso ter uma teoria de competição que fala das mesmas coisas, e essa teoria tem um nome, né? Chama epistemologia evolucionária, que reúne pessoas de várias áreas, biólogos, filósofos, economistas, etc., que tentam explicar processos de aprendizado por mecanismos de tentativa e erro, daí o termo evolucionário. Tá? Bom, depois de tentar convencê-los que existe uma abordagem então, unificada para estudar o mercado, a competição no mercado de ideias e a competição no mercado de bens, nós vamos tratar dos enxertos aqui, a filosofia da ciência aplicada à economia e depois a economia da ciência, ou até a economia da filosofia da ciência, se a gente quiser. Tá? Então, esse é o resumo do roteiro do que a gente precisa fazer. Bom, vamos começar então com Ronald Coase, um economista líder da escola neo-institucional, bem conhecido, né? Que tem um artigo interessante de 74 com esse título, né? O mercado de bens e o mercado de ideias. Bom, e nesse artigo ele coloca algo como um paradoxo, né? Fala, tem gente que é liberal no mercado das ideias, mas é altamente intervencionista no mercado de bens. Isso seria uma espécie de paradoxo, né? Será que não existe falhas de mercado no mercado das ideias?
Então, isso indicaria alguma espécie de incoerência. Por que eu não tenho um intervencionismo no mercado de ideias? Eu não tenho falhas de mercado no mercado de ideias? Bom, ou, quer dizer, um autor coerente, ele deveria ajustar o seu discurso para ter o mesmo conjunto de crenças, de políticas que conduzem as instituições tanto no mercado de bens quanto no mercado das ideias. Se o sentido, se a ideia de que o mercado de bens não é, o mercado de ideias não é só uma metáfora. Bom, a tese do Coase, especificamente, que não existem diferenças significativas. Eu tenho, embora não tenha trocas monetárias, esse tipo de coisa, eu tenho que estudar institucionalmente a diferença entre interação através de ação voluntária ou interação através de ação coercitiva. Então, tem uma teoria geral da coação contra a coisa voluntária. E eu tenho, nos dois campos, a hipótese de agentes auto-interessados e com informação imperfeita. Então, tem muitas coisas em comum que justificariam uma abordagem comum no mercado de bens e no mercado de ideias, e, portanto, permanece o paradoxo. Qual é a solução que ele dá para esse paradoxo? A solução que ele dá para o paradoxo, não sei se está atrás da cadeira aí para quem está na primeira fila, né, é uma explicação de public choice, uma explicação a James Buchanan. Ele fala, os intelectuais tendem a ser liberais no mercado de ideias porque é o mercado deles próprios. Então, o alto interesse faz com que eles não querem que o seu mercado seja regulado e querem que os mercados dos outros sejam regulados. Que nem Bartley, um autor que eu vou citar mais adiante, ele cita... É que nem os empresários. Né? Os empresários eles gostam de competição para os seus insumos. Né? Mas do que eles fornecem, eles querem monopólios. Né? Então, isso é um clássico. Né? No mercado das ideias acontece a mesma coisa. Né? Eu quero proteger... o que eu falo e quero concorrência do que eu consumo. Entendeu? Bom, então, a tese do Coase, ela tem sentido? Bom, depende, então, de que teoria a gente usa para justificar a liberdade no mercado de ideias e no mercado de bens. Eu posso ter várias explicações. Então, eu vou fazer uma distinção aqui. Nós temos o que é competição, o que é um mercado competitivo. Nós temos, por um lado, a teoria econômica clássica, de Adam Smith e os autores continentais, até a teoria neoclássica de segunda geração, e sobrevive nos autores austríacos, que são herdeiros dos pensadores clássicos, no que se refere à teoria da competição. A teoria da competição clássica, ou austríaca, ela não se restringe ao estado final de equilíbrio. Então, ela envolve aquilo que os leigos chamam de competição. Ou seja, eu tenho que levar em conta a rivalidade entre pessoas. Então, a essência da competição é a rivalidade empresarial. É um processo de descoberta, de criação de alternativas, de novas formas de atender necessidades a partir dos bens escassos. Tá, então, a essência de um mercado para os autores antigos é a livre entrada. Não tem nenhum burocrata que vai me dizer se eu posso ou não posso testar uma proposição do estilo. Eu consigo oferecer esse serviço pela metade do custo e com a mesma qualidade. Digamos, Uber. Eu não sei se é verdade ou é mentira, mas vai lá e tenta fazer, então. Então, a diferença entre não ter um sujeito que vai dizer se eu posso fazer aquilo ou não. Essa é a essência da competição. Você pega qualquer autor americano, economista, na década de 20, o palestrante de amanhã, a tese de doutorado do André Rahm era sobre isso, pegando Clark, Fisher, todos os autores americanos, eles eram unanimemente contra a ideia de fazer uma lei antitrust. Né? Porque a essência da competição não é quantos ofertantes tem, não é atingir uma locação ótima de Pareto. A questão é descobrir o que deve ser feito. É a rivalidade entre empresários. Bom, então eu posso adotar essa teoria de competição, então eu vou substanciar a tese do Coase que a competição nos mercados é igual a uma teoria de competição no mercado de ideias. Mas se eu tiver uma teoria na qual a competição é chegar numa locação ótima de Pareto, então a coisa se distancia e fica mais uma metáfora. E no mercado de ideias, nós temos uma tradição utilitarista, digamos assim, que vai mostrar os benefícios da competição no mercado de ideias. Né? A ideia de que liberdade acadêmica gera progresso científico. Do outro lado, eu posso ter um argumento mais moral, né? Do estilo, eu acho que é uma coisa
detestável alguém coagir meu direito de dar opinião. Tá? As duas coisas interagem. Tá? Então nós vamos ver as semelhanças entre a justificativa utilitarista, digamos, e a justificativa clássica de por que eu sou liberal no mercado tanto de bens quanto de ideias. Bom, então a segunda parte não seria necessária numa época mais civilizada. Né? Se a gente voltar aqui, eu deixei passando, época que o Coase escreveu, ele fala que a maioria das pessoas defendia simultaneamente um mercado de ideias livre. Hoje em dia, na era do politicamente correto, isso não é mais verdade. Então, hoje nós estamos na época de, como eu disse, eu sou favorável à liberdade de pensamento, vírgula mais, 10 pessoas dizem o oposto do que aquilo. Então, dado essa tradição novolinguística aqui, dado o peso da ideia de o que é liberdade de ideias, é necessário a gente passar rapidamente sobre liberdade no mercado de ideias. Tá? Vamos começar com um autor antigo, só para fingir erudição. Milton. Tá? Então, Milton, olha como é velho o negócio aqui, 1644, né? Buscando lá nos gregos. Bom, tá bom, piadinha de lado. Tá, então, eu tenho no Areopagítica a ideia de que eu tenho um discurso contra a licença para publicar. Então, vamos colocar em termos econômicos. Tem um regulador que está dando uma licença para se operar naquele mercado. Ele é contrário a um regulador que dê licenças e defende a livre entrada no mercado de ideias. Por que ele defende a livre entrada no mercado de ideias? Porque todo homem inteligente e racional ele tem que conhecer os fundamentos das teorias. Então, ele tem que ser exposto aos vários pontos de vista. Se ele tiver alguém regulando aquilo, uma censura real ao conjunto de crenças, então isso vai impedir o processo de aprendizado por tentativa e erro. Vai impedir a competição entre ideias, a rivalidade entre teses diferentes. Então, se eu tiver um monopólio governamental sobre que tipo de ideia é adequado ou não, eu tenho, então, um aprendizado, um progresso limitado pelos preconceitos do regulador. Eu me sinto meio idiota falar sobre isso, né? Mas isso é negado tanto no dia a dia que é necessário a gente falar 1 + 1 = 2. Tá? Então, aqui só uma frase do autor. Aqui. Aquele que destrói um bom livro assassina a própria razão. E o sujeito morre, mas as suas ideias continuam. Então, assassinato ainda intertemporal. Para quem gosta do inglês antigo, eu coloquei porque é legal ler o inglês no texto original. Tá, então, bom, esse é um ponto clássico para a gente discutir liberdade de ideia. E vamos tentar fazer isso com a ponte com a economia. O próximo autor é John Stuart Mill. Tá? No famoso opúsculo dele, Da Liberdade, o segundo capítulo trata de liberdade de pensamento também. Tá? De liberdade de pensamento e de discussão. Bom, a defesa é utilitarista. Ele defende a liberdade de ideias. Claro, o instinto é moral, né? Mas a justificativa que ele dá é utilitarista. Tá? Para que haja crescimento do conhecimento, para que haja progresso no sentido de aumento do corpo de conhecimento, é necessário que haja um embate entre ideias rivais. E aqui tem explicitamente a ideia de um mercado de ideias. Então, e a discussão que se coloca, então, será que a verdade prevalece nesse discurso racional? Ou tem uma espécie de lei de Gershon, né, que as ideias ruins afastam as ideias boas? Né? Ou que nem na música, né? Quanto melhor a música, menos popular ela é. Né? Tá, então, isso é uma lei da música, né? Quanto mais de mau gosto uma música, mais ela vende. Né? Será que no mercado das ideias é a mesma coisa? Né? As ideias boas elas desaparecem ou não? Ou as ideias boas prevalecem no mercado de ideias? Bom, então daí ele começa a ver. Vamos regular o mercado das ideias. Então, três coisas podem acontecer. Eu vou censurar uma certa opinião. Vamos supor que eu vou censurar uma opinião verdadeira. Bom, aí o erro é patente. Né? Claro, se eu estou censurando uma ideia que é verdadeira, eu estou impedindo o crescimento, porque eu bloqueio a descoberta da verdade. Esse é o caso mais grave. Mas vamos pegar um caso que eu tenho a censura de uma opinião parcialmente falsa.
Bom, ele observa que nunca tem uma opinião que é verdade e outra opinião que é falsa em absoluto. Toda visão tem algum fundo de verdade, digamos assim. Eu olho o mundo sob uma certa ótica e aquela ótica faz algum sentido, né? Talvez seja possível uma síntese que seja uma explicação melhor entre as explicações anteriores. Se eu tenho esse tipo de visão de mundo, é necessário ouvir as outras opiniões que o regulador acha falsa para que eu tenha um aprendizado de fato. Então, para pegar o fundo de verdade que tem em cada ponto de vista diferente. Mesmo que a opinião que eu censure seja falsa, ainda assim é ruim censurar aquela opinião, simplesmente porque se receber a verdade diretamente por uma autoridade, você está encarando aquela verdade como um dogma. Tá? Você não entende realmente aquilo, só entende um argumento se você lutar contra as alternativas inferiores e perceber os custos que vêm com certos erros, né? A superioridade daquela hipótese em relação a hipóteses rivais. Então, mesmo que eu esteja censurando uma opinião patentemente falsa, é bom que eu não a censure. Tá certo? Embora a gente não precise obter como resultado que qualquer debate a opinião correta ou que corresponde à realidade seja aquela que vence. Ou, de novo, a gente precisa dizer que eu gero uma melhora paretiana, ou melhor ainda, um esquema que seja ótimo de Pareto. Se tem todas as potencialidades que existem de ideias se combinar, aquela melhor combinação possível vai ser aquela que vai emergir. Então, de novo, voltando às duas visões de como funciona a economia. Eu tenho melhoras paretianas a partir do péssimo de Pareto ou comparo o mundo real, sempre ruim, com um ideal inatingível, que é o que a gente faz nos livros de microeconomia. Tá? Bom, aqui uma frase do Mill, olhando aqui no Zoom, não tinha percebido que ele tem uma esteca de verruga enorme na testa, você nunca tinha reparado. Bom, então, se a humanidade, menos um cabra que tiver uma opinião, né? A humanidade não tem o menor direito de calar a boca daquele cabra, mais do que se esse único cabra, se tivesse poder, poderia calar a boca de todo mundo. Né? Então, aqui uma citação do John Stuart Mill. Tá? Então, ainda para encerrar esse tópico de a gente falar um pouquinho de liberdade de ideias, à luz de metáforas que fazem referência à competição de ideias, vamos passar ainda por alguns autores. Quais são os lugares óbvios? Os lugares óbvios é o espírito das leis. Né? Então, aqui está discutindo a ideia se crime de opinião é um crime de alta traição. Né? Não tem crime mais arbitrário, nada mais arbitrário que tornar um crime capital a ideia de que as pessoas são responsáveis por discursos considerados incorretos pelas autoridades. Bom, aqui a ideia principal que choca o defensor do politicamente correto. Palavras não são atos, né? Palavras permanecem apenas no mundo das ideias. As palavras são palavras, elas não são facas. É isso que o mundo moderno tende a ignorar, isso, na novilíngua moderna do politicamente correto. Bom, se eu pegar aquela frase clássica do Voltaire, que não é do Voltaire, né? Eu desaprovo o que você fala, mas defendo até a morte o seu direito de fazer aquilo, parece que a autora é essa senhora aqui, Evelyn, mas que está fazendo um livro para retratar as ideias do Voltaire. Então, por isso que é do Voltaire, mas não é do Voltaire. Mas não interessa. A frase é bonita, não interessa o autor. Né? Mas encare isso como uma defesa institucional da liberdade, né? Contra uma análise caso a caso, um utilitarismo ruim, do caso o cara tenha a pretensão de saber os custos e benefícios de cada ação, contra uma visão de mundo hayekiana, que, embora caso a caso eu não sei se eu tenho razão ou defendo aquilo. Então, no caso que eu tenho opiniões fortes sobre aquilo, mas o que você está falando é besteira, de fato. Como que eu vou defender que o sujeito fale uma besteira? Não é porque eu defendo que deixai mil flores desabrocharem, como diz o Mao Tse-Tung. Não, eu estou dizendo que no ambiente institucional eu não sei dizer a priori quem tem razão ou quem não tem. Então, vai sobreviver um monte de bobagens, mas para que algumas coisas boas surjam no meio desse caminho, é necessário que então eu tolere aquilo que as autoridades considerem coisas que sejam errôneas. Então, aqui eu coloquei a primeira emenda americana, que defende o direito de livre expressão, porque todo jurista americano, quando vai comentar a primeira emenda americana, ele cita a metáfora do mercado das ideias.
Então, os juízes e juristas, etc., que vão discutir a primeira emenda americana, coloca a ideia de marketplace of ideas sempre na discussão e, geralmente, defendendo essa ideia, né? Usando a metáfora que eu tenho que ter a livre troca de ideias e ali, de alguma forma, a verdade tem uma probabilidade maior de surgir. Em contraste, eu coloquei o famigerado artigo 58, 10 do Código Civil Soviético, que é aquele que prende uma pessoa, até executa uma pessoa, se ela contar, digamos, uma piada contra o governo. Tá? Então, esse estátua aqui é um monumento feito em Madagan, uma cidade construída com trabalho escravo de alguns milhões de pessoas que morreram, cujo crime foi crime de propaganda anti-soviética e contra-revolucionária. Aí envolve desde que um vizinho conhece um estrangeiro até alguém contar uma piadinha sobre por que não tem pão na cidade. Então, aqui seria o contraste com a primeira emenda americana. Tá? Então, aqui a gente tem, em caso de guerra ou agitação, que é sempre, né, é passível de pena de morte a pessoa ter uma opinião contrária ao que diz o governo. Bom, isso é a forma mais extrema que a gente tem de um sistema totalitário, de um regime totalitário, né? E aqui de uma sociedade que era livre, mas está deixando de ficar livre, né? Então, a gente precisa falar do politicamente correto nas universidades, tá? E associar o politicamente correto com uma censura moralista de opiniões diversas. Então, aqui, para falar do autor, a gente tem que falar de Thomas Sowell, né? Então, esse é o livro mais importante que eu acho de... É o clássico livro que vocês têm que levar para a Ilha Deserta, é esse. O título do livro, eu pus por extenso, porque ele já é o abstract do livro, né? A visão dos ungidos, a autocongratulação como a base da política social. Então já explica tudo. O que ele faz? Ele contrasta o que ele chama de visão trágica, ou a visão econômica do mundo, no qual existem trade-offs. Se aumentar a verba da educação, diminui a da saúde, porque tem escassez. Então você tem que decidir o que fazer com os recursos. Contrário a essa visão do economista, tem a visão dos ungidos, que a discussão é moral. Em vez de ser uma discussão entre meios e fins, se eu adotar tal política, ele vai gerar tal fim desejável economicamente, eu tenho a ideia, eu tenho um problema. E se eu tenho um problema, eu tenho uma solução. O que separa a solução do problema de acontecer é justamente a falta de vontade política, ou a falta de esclarecimento intelectual ou moral das pessoas. Tá? Então surge uma espécie de novo moralismo. Eu vou substituir aquela discussão miliana entre pontos de vista diferentes, que eu valorizo o que os outros têm a dizer, que eles possam perceber um erro que eu não tenha... tinha passado em branco para mim, né? Então eu passo da suposição que eu não sou o dono da verdade, né? Então eu posso progredir pelo contato, né? Pela divisão intelectual do trabalho, né? Pelo mercado das ideias, no qual existe uma divisão intelectual smithiana do trabalho, pela visão que o mundo é dividido maniqueisticamente entre pessoas que são os ungidos, né? Os esclarecidos, e do outro lado os ignorantes ou egoístas, né? Os caras que não sabem que você tem que, digamos, salvar o planeta e não pode fazer xixi fora do banho. Esse tipo de coisa. Tá? Então, se você pergunta para a professorinha do meu filho, não, mas se um terço da água é perdido por falta de manutenção do capital, por que você está preocupado com o banho, que é 0,001%, e 30% não importa? A professora fica brava. Né? Por quê? Porque ela não está preocupada com água em absoluto, ela está preocupada com comportamento moralista. Né? Eu tenho uma atitude esclarecida, moral, e você tem uma atitude... egoísta, você é o ignorante. Tá? Então, bom, nesse mundo que eu efetivamente abandono aquela tolerância miliana, inglesa, clássica, liberal, né, que eu tenho que ter a contraposição entre ideias, eu tenho a ideia de que a opinião surge como uma agressão. Né? E agressão, olha que ato de novilíngua, né, justifica uma violência física contra as pessoas que têm aquelas opiniões que seriam imorais. Né? Poucas pessoas ficam indignadas com o significado do termo politicamente correto. Se identifica uma opinião como politicamente correta, então, consequentemente, a democracia não deve ser valorizada. Por que eu vou desperdiçar papel permitindo pessoas escrevendo coisas diferentes se eu sou dono da verdade?
se eu possuo a verdade. Né? Então, um exemplo muito bom disso, né, de ação obscurantista moderna, perseguição à ciência, por parte de ideólogos, é descrito aqui no Steven Pinker, no livro A Tábula Rasa. Né? Tem traduzido A Tábula Rasa. Né? Ele mostra como desde a década de 50, 60, por exemplo, ele pega John Wilson, que vai escrever sobre sociobiologia, como que esses caras vão num auditório como esse nas universidades e as pessoas impedem fisicamente do sujeito palestrar. Né? Nosso palestrante de amanhã também não queriam que ele palestrasse. Né? Então, tem na década de 60, tem hoje em Ribeirão Preto, ontem, né? Palestrante de amanhã tinha pressões querendo impedi-lo de palestrar. Né? Tá? Então, eu tenho, de um lado, uma visão extremamente científica de mundo. São biólogos, psicólogos, dizendo, olha, existem elementos que fazem parte da natureza humana e tem elementos ambientais, os dois interagem de formas complexas, eles estudam aquilo. E do outro lado nós temos o que o Pinker chama do modelo padrão da ciência social, que depende de ter 100% ambiente e 0% natureza. E vai chamar de quem acha que tem pelo menos 1% de propensões naturais de fascista, né? Então são as pessoas que atacam a pedra aqui atacam os outros de fascistas, porque você tem o risco de, a partir disso, você pode chegar à conclusão que, sei lá, a eugenia seria algo desejável, qualquer coisa assim. Tá? Mas você não vai encontrar nada remotamente parecido nos escritos desses cientistas. Então você tem, francamente, não estou sendo maniqueísta eu mesmo, ciência de um lado e ideologia do outro, tá? Em nome do politicamente correto, em nome da pretensão do conhecimento. Tá? Então, para quem não quer ler o livro do Pinker, eu sugiro esse seriado disso. Tem uns 7 episódios gratuitos, dá para ver lá no YouTube, né? Chama Brainwash. Né? Tá? Que ele vai fazendo isso. Ele entrevista um sociólogo, depois entrevista um biólogo sobre o mesmo assunto e você compara a atitude intelectual dos dois. Tá? Então, é bem interessante a gente olhar isso. Tá? Então, aqui, para fechar essa segunda parte da apresentação, eu coloquei uma história em quadrinho que eu gosto, que é o congresso das pessoas que se acham moralmente superiores aos outros. Então aqui tem o fulano que é ciclista, tem o vegano, tem o frutariano e tem o motorista de carro elétrico. Então um chama o outro aqui de seu assassino de trigo, né? Você veio aqui dirigindo um carro elétrico, então, porque eles estão brigando, porque todos eles têm uma palestra que chama Por que eu sou melhor do que você? Então, na literatura de humorismo, isso já está bem retratado. Né? Ilustra bem self-congratulation, uma base da discussão política moderna, que é totalmente contrária à ideia de competição entre as ideias. Mas vamos falar de autores mais, um pouquinho mais, uma coisa um pouquinho mais sisuda agora. Polanyi sério, não o Michel. Então, ele tem um livro chamado A Lógica da Liberdade, que ele explora as relações entre liberdade no campo das ideias e liberdade no campo da ciência. Ele tem um debate interessante, que a gente pode colocar como um debate econômico. Bernal é um defensor do planejamento central da ciência. E Polanyi é um defensor da competição, do livre mercado de ideias. Então, antes de a gente falar um pouquinho do planejamento central da ciência, vamos falar aqui como é que ele trata a ideia de o livre mercado de ideias. Ele fala de um valor que eu, desde quando entrei na academia, eu nunca vi sendo expresso. A ideia de liberdade acadêmica. Liberdade acadêmica, definição, consiste no direito de escolher o problema a investigar, em conduzir a pesquisa sem qualquer controle externo e ensinar o assunto em pauta à luz de opiniões próprias. Parece uma coisa corporativista, né? Eu tenho que fazer aqui o que eu quero, ninguém, não preciso prestar contas à sociedade. Né? Bom, ele faz uma metáfora com a ideia de montar um quebra-cabeça. Eu posso montar um quebra-cabeça com uma equipe, mas no qual tem um chefe e cada uma das pessoas da equipe faz exatamente o que o chefe manda. Ou posso ter uma coisa descentralizada. A metáfora do quebra-cabeça é justamente que não são diálogos de surdo, né? Porque as peças do quebra-cabeça têm que se encaixar entre si. Estou investigando a verdade. Né? Então, as coisas podem ser que não se encaixem. Mas, no entanto, é bom que eu tenha pessoas fazendo coisas diferentes, com abordagens diferentes, para que esse quebra-cabeça, de fato, seja construído. Ou seja, para que haja o crescimento do conhecimento. Ele fala, bom, não é verdade que eu tenho que ter liberdade acadêmica. Liberdade acadêmica é só metade da história. Qual é a segunda metade da história? É a parte da crítica.
Tá, então, aqui, os cientistas têm liberdade de escolher o que eles querem investigar, mas cada cientista investe sua reputação em certas soluções de problemas. Se aquilo dá errado, o cara não tem reputação acadêmica. Se no longo prazo, é como funciona no mercado. O sujeito pode dizer que, apesar da opinião do governo japonês, que não existe, na década de 60, mercado para microcomputadores, o futuro é dos mainframes, como acreditavam na IBM, um sujeito pode falar, não, a despeito da opinião do governo, eu vou lá e faço minha firma e ponho a minha opinião à prova. Tá? Então, se eu tiver uma estrutura de burocratas dizendo qual é o futuro de um certo ramo da indústria, quem são os campeões nacionais, eu tenho o equivalente a um planejamento central da ciência. Mas, do outro lado, eu tenho que ter liberdade acadêmica para as pessoas terem opiniões diferentes. E reparem que é a mesma forma como funciona a explicação de que é competição para o Hayek. Okay? Tá? Então, eu tenho um elemento que tem que ter liberdade e tem que ter um segundo elemento, que é a crítica, que vai se manifestar não em bancarrota, né, em prejuízo e lucro, mas se manifestar em termos da reputação de cada um dos cientistas. Tá? Compare, eu vou comparar com o exemplo do planejamento central da ciência, mas o mundo real é algo intermediário. Né? Alguns anos atrás tinha o Genomator Tabajara, né, para você estudar sobre o segundo império, sei lá, sobre qualquer coisa, assim, sobre o ciclo da cana, você tinha que pôr o ciclo da cana e o genoma da cana de açúcar, senão você não conseguia verba da CNPq, da FAPESP, esse tipo de coisa. Tá? Então é isso que nós estamos falando. A ideia de que a ciência tem uma função social ou não? Eu devo ter uma liberdade acadêmica? Tá? Então, nós estamos falando da instrumentalização política da ciência. Quando eu era jovem, tinha aquela coisa, a Unicamp é bom, a USP é porcaria, porque a Unicamp gera patente, a USP gera fulano pensando na morte da Bezerra. Tá? Então, e o cuidado da USP fala, não, mas no longo prazo a gente gera mais coisas boas do que se a gente pensar diretamente na patente. Então, o que a gente tem? O ataque à liberdade acadêmica e à ciência pura. Eu tenho a esquerda reclamando uma função social para as sociedades, para as universidades. E a direita reclamando que quer retorno de curto prazo do investimento do contribuinte. Tá? No entanto, está cada vez mais difícil para você chegar e falar, eu quero estudar o que eu quero estudar, independente da utilidade para a sociedade daquilo. Mas isso é pré-requisito para que a ciência progrida. Né? Polanyi gosta de... Por que a ciência no primeiro mundo funciona, no terceiro mundo não funciona, mesmo com verbas gigantescas? Ele fala em termos justamente de respeito ao valor inefável da liberdade acadêmica que ainda existe na Europa e não existe na América Latina. Né? Colocando de forma... Tá, então, o caso clássico, né, da instrumentalização que ele vai explorar é o caso do lisenquismo. Né? Lisenco é esse picareta aqui, né, que achava que a Mendel era picaretagem, era a genética burguesa. Que história é essa de falar que as pessoas são diferentes? As pessoas são iguais. Então, se colocar todas as sementes no frio, elas vão prosperar. No grande salto adiante, que matou 50 milhões de pessoas, o que acontece? Uma opinião central é a ideia que a panaceia, a solução de todos os problemas, é o plantio denso. Porque o comunismo diz que as sementes têm que ficar tudo uma do ladinho da outra, elas trabalham em equipe. Se eu ficar separado, é individualismo das sementes. Tá? Então, bom, isso gera problemas que matou de fome alguns milhões de pessoas. Tá? Mas qual, eu estou ridicularizando a ideia de plantio denso, aragem profunda, vernalização. Mas qual é a ideia? No mercado de ideias, tem mais ideias estúpidas do que essas. Mas a questão é que eu tenho descentralização. Se eu tenho 30 ideias estúpidas e um sujeito que tem uma técnica de agricultura superior, adivinha o que vai acontecer. Né? Ele vai fortificar, vai vender mais, vai ter mais lucros. Outros vão imitar o sair do mercado. Então é só a distinção entre descentralização e centralização. Centralização, todo mundo pode morrer junto na mesma direção. Né? Então, o modelo básico de todos esses autores é sempre o mesmo. Tá? O último autor que a gente pode falar aqui de liberdade acadêmica é o Paul Feyerabend. Né? Ele é um autor que se diz anarquista epistemológico, então essa foto é bem representativa da filosofia dele. Quem é anarcocapitalista devia fazer um trabalho de bibliografia sobre isso. Vocês são a favor do anarquismo no mercado? Esse aqui é um sujeito defensor do anarquismo na filosofia.
Vocês podiam fazer um paralelismo entre Hans Hermann Hoppe e Fofferaband, por exemplo. Bom tema de monografia para quem é libertário. Bom, então o que ele está falando? Ele está falando que regulação no mercado de ideias atrapalha o progresso. Ou seja, ele está falando que não existe um método, não existe receita de bolo. Então, você tem que ter descentralização, tem que ter pessoas que trabalham com métodos diferentes. Pode até ser que exista um método superior, mas quem é o infeliz que vai dizer qual é esse método superior? Então, de novo, a ideia hayekiana é que o mercado é um processo de descoberta. Não sei precisar a priori, ex ante, melhor dizendo, qual vai ser a melhor solução num processo de aprendizado. Eu não consigo visualizar a resposta antes do processo, senão eu não precisaria da pesquisa em si. Então, a recomendação é, de novo, o mercado de ideias. Ciência não é uma sociedade livre. Não dá tempo da gente discutir. Ele fala, mais necessária do que a separação do Estado e da Igreja é a separação do Estado e da ciência, se a ciência algum dia quiser progredir para valer. Uma frase forte, né? Mas não dá tempo. Então, malandramente, eu vou escapar dessa discussão. Tá? Então, aqui é o Diógenes no barril, e aqui o Alexandre, o Grande. Aqui atrás tem o presidente do CNPq, isso aqui é o presidente da FAPESP. Esse aqui é o Alexandre do Grande, perguntando para o Diógenes, o que eu posso fazer para vocês? Dinheiro, iates, mulheres, não sei o quê. Ele fala, não, só saia da minha sombra. Então é isso que alguns pesquisadores gostariam de dizer aos burocratas da ciência atual. Bom, então vamos parar de falar para 10 minutos, então vamos... Aquela regra, falta só 10 minutos, deixa eu começar o trabalho. A teoria unificada da competição. Eu tenho que falar de Popper. Popper é conhecido, então eu vou falar muito rapidamente. Mas eu vou tratar de Popper em termos econômicos. E vou tratar do Hayek em termos filosóficos. Como que eu vou tratar Popper de forma econômica? Então, bom, a premissa é básica, que o conhecimento é falível. Eu não sei se um conhecimento é verdadeiro ou não. Eu tenho um problema que eu quero saber do crescimento do conhecimento. Como que eu faço o conhecimento científico progrida? A resposta é institucional. Eu tenho que ter regras do jogo que levam à competição entre ideias, ao livre mercado de ideias. Não é um termo dele, mas é um jeito de resumir as ideias dele. Para o Popper, a racionalidade se identifica com a ideia de atividade crítica. Essa atividade crítica, bom, essa visão de ciência é parecida com a nossa visão de como funciona o mercado. Porque tem, de novo, os dois elementos que eu já enfatizei em todos os autores que eu falei até agora. Tem que ter conjecturas e tem que ter refutações. Esse é o título do livro dele. Ou seja, tem que ter um monte de gente tentando coisas diferentes e tem que ter algum jeito de dizer o que é certo, o que é errado, o que é melhor, o que é pior. Então tem os dois elementos. Tem que ter variação e tem que ter seleção. Eu tenho que ter rivalidade empresarial, eu tenho que ter lucro, prejuízo. Estou colocando nos mesmos termos da nossa teoria da competição. Não a teoria da competição perfeita, a teoria de Jean-Baptiste Say, a teoria de Cantillon de competição, do Hayek, do Mises, ou de Frank Knight. Eu tenho que ter diversidade, eu tenho que pôr pessoas que vão rinhar antes de chegar no preço igual ao custo marginal. O livro de texto de vocês só termina no preço igual ao custo marginal. Tá? Bom, monopólio e protecionismo de ideias gera dogmatismo. A ciência para, ela fica estagnada quando eu tenho uma autoridade central da ciência, quando as ideias não são contestadas. Ele vai falar do Thomas Kuhn, se existem paradigmas do mundo real, se existe, ok, pobre da ciência. Se existir um sujeito que só lê livro-texto e não conhece os fundamentos do que os economistas dizem a respeito dos outros aspectos da teoria econômica, filosóficos, históricos, jurídicos, etc. Bom, então essa é uma visão econômica do Popper. Essa frase do Don Lavoy, um economista que eu gosto, morto já. Os participantes do mercado eles não são tomadores de preço. Da mesma forma que os cientistas não são tomadores de teoria. Eu tenho um background de preços e teorias que eu não vou questionar. Digamos, um núcleo duro lacatosiano de... mas o empresário ou o cientista, o foco da atividade dele discordar de certos preços de mercado ou de certas teorias científicas. Os empresários no mercado de bens ou os empresários no mercado de ideias, eles ativamente discordam do status quo e investem recursos nos seus projetos ou nas suas ideias. Eles vão obter lucro porque eles acham que eles têm uma opinião diferente da opinião dos outros e eu contra a rapa. Eu tenho razão, vocês todos estão errados.
para ser cientista, para ser empresário, você precisa ser assim, meio arrogante, meio topetudo. Assim, né? Todos vocês vão lamber sabão, eu tenho razão. Então, repara como isso, a ideia de controle central da ciência, que é um negócio social. Vocês fazem uma votação e dizem que eu que estou errado. Né? Jamais eu vou chegar daqui a 20 anos e falar viu. Né? Quer dizer, isso jamais vai acontecer se eu tiver uma sociedade centralizada. Tá? Então, isso acontece se eu tenho então um mercado competitivo de ideias. Tá? Agora, o Hayek. O Hayek é igual ao Popper. Eles são dois autores que falam a mesma coisa. Eu parei aqui na economia por causa disso. Fazia física, estudava o Popper, depois cheguei no Hayek e falei, esses dois autores têm a mesma teoria aplicada a objetos diferentes. Não é uma teoria diferente. Logo, filosofia é economia, economia é filosofia. São só rótulos vazios que significam a mesma coisa. O que ele está dizendo aqui? Tá? Para ele, então, vamos colocar o linguajar da filosofia para falar da economia do Hayek. Então, o mercado é um processo de descoberta. É o título de um dos artigos dele. Tá? Então, eu tenho rivalidade empresarial, eu tenho planos de ação baseados em teorias, visões de mundo diferentes. Não é dado, a teoria começa, dados N bens. Não, para o bonde que eu quero descer. A rivalidade começa aí, não existe nada, esses são os bens. Eu não posso pôr o Schumpeter como um deus ex machina colocando inovações de cima. Não, aquilo faz parte da essência da competição. Então, eu tenho que ter empresários que criam hipóteses mercadológicas diferentes. E eu tenho, ao mesmo tempo, um sistema de preços. Eu não posso dizer que eu vou vender bicicleta de roda quadrada que eu vou quebrar a cara. Então, eu tenho um mecanismo de lucro e prejuízo que vai corrigir as conjecturas. O resultado é que eu tenho um aprendizado, eu tenho crescimento do conhecimento. Repare que eu estou usando todo o linguajar do Popper nesse slide e eu estou usando o linguajar do Hayek aqui no outro slide. Então, eu posso até resumir a ideia do Hayek nessa única frase. O Hayek é um polímata. Né? O Rejó falou de o Hayek escrevendo sobre psicologia, sobre ciclos, sobre teoria econômica. Em todas as áreas, em epistemologia, política, evolução das instituições, mercados, etc., etc., o esquema do Hayek é isso daqui. A defesa da liberdade individual repousa, em última análise, no reconhecimento das limitações do nosso conhecimento. Essa é a frase que encapsula todo o pensamento hayekiano. É um autor milliano, um autor clássico do estilo inglês. Então, eu tenho aqui dois fatores. O conhecimento é falível, igual ao Popper. Falível em relação à complexidade do problema que precisa ser feito. Repara que tem que montar um quebra-cabeça do Polanyi. Então, eu só consigo fazer isso se houver liberdade. Tem que ter conjecturas diferentes. E, ao mesmo tempo, um mecanismo descentralizado de correção do erro. Só assim há aprendizado. Se tiver um aprendizado, eu vou aprofundar o grau de divisão do trabalho. Eu vou ter coordenação das ações e um sistema mais complexo. Esse sistema só aumenta a complexidade se, de novo, comparando com Marx, condição necessária para que haja aumento de complexidade, alienação. Tem um artigo que compara alienação em Marx e Hayek com esse negócio. O Hayek está dizendo aqui, se eu não tiver alienação, eu não tenho crescimento. Eu estou condenado à miséria absoluta. Tá? Então, não dá mais tempo de eu falar sobre isso. Outro economista, Loosby, né? Cientista, querem avançar o conhecimento, mas só expondo suas teorias a teste dos seus companheiros, com outras ideias rivais, da mesma forma que os empresários... Então, de outro autor, pelo 20º autor aqui que estou citando, que está fazendo paralelismo entre competição no mercado de ideias e competição no mercado de bens. Bartley, biógrafo do Popper e do Hayek, então ele fala, os dois autores chegam à mesma conclusão. Eu fui para a academia falando, pô, os dois autores são iguais, eu vou escrever sobre isso e vou arrasar, não sei o quê, daí esse filho da mãe assim, vai lá e fala a mesma coisa. Né? Bom, tem vários autores que fazem isso, né? Mas basicamente esse autor é autor da tese que os dois autores estão dizendo a mesma coisa. Que para que haja um processo de aprendizado que permita o aumento de complexidade, e eu tenho como restrição o conhecimento falível em relação à complexidade do problema de coordenação, eu só consigo fazer avançar através de um esquema descentralizado de aprendizado. Então, o Popper, aqui é um esquema do Popper. Eu tenho um problema, eu tenho rivalidade empresarial ou científica, várias teorias rivais. Eu tenho um processo de crítica, de eliminação de erro. Eu tenho um problema modificado. Esse esquema continua. Tá? Então, eu tenho esse esquema em... todos os tipos de situação no qual eu tenho crescimento limitado que tem que interagir com um sistema progressivamente mais complexo. Tá? Então, finalmente, a última parte, eu tenho quantos minutos? Aí, uns
3. Tá, então vamos falar algumas ideias. Bom, se é verdade que esse esquema serve para estudar tanto a economia da ciência ou a ciência da economia, se o referencial é comum dos dois, a gente pode pensar em alguns ganhos de troca. Né? Por exemplo, eu tenho um paper sobre isso daqui. Os modelos de aprendizado dos agentes, eles são pré-popperianos, eles são indutivos. Os agentes já sabem qual é a teoria, quais são as equações que descrevem o mundo real, só faltam dados, é uma questão de informação assimétrica. Então é um mundo baconiano, de eu vou deglutindo dados, a ciência é uma bola de neve de deglutir dados. Pô, a gente precisa ter um modelo hipotético dedutivo. Então o que eu proponho nesse paper? Vamos jogar fora o indutivismo típico dos modelos e vamos colocar empresários popperianos. Vamos encarar as firmas como programas de pesquisas lacatosianos. Tem dogmas dentro da firma, que é o núcleo duro daquela firma. Mas a firma vai mudando as hipóteses no cinturão protetor da firma. Então eu tenho a ideia de que vamos usar toda a literatura de filosofia da ciência para estudar como que ocorre o aprendizado empresarial. O empresário some do livro-texto de vocês. Ele existe na economia clássica e na economia austríaca, como eu disse. O que tem uma sugestão é vamos dar uma roupagem de filosofia da ciência à teoria do aprendizado empresarial. Usar teorias de aprendizado empresarial pós-positivistas, ou seja, de Popper em diante. Então tem um ensaio, um artigo que explora essa linha de raciocínio. Esse é o trabalho braçal maior é em cima desse slide, mas como o tempo acabou, então eu só estou falando do que pode ser feito. Aqui eu acho que eu vou ter que só mencionar o que é. Nem isso dá, né? Mas, bom, joga para lá. Tá? Então vamos fazer Tá tudo bem, eu volto, né? Eu vou falar isso que é mais importante, questão de... Estou realocando com coisas com utilidade marginal maior. Vamos lá. Então, alguma insight da economia para a filosofia. Tá? Então, o que acontece nos mercados? No mercado não existe um comitê central de refutações de hipóteses. Cada real é um voto. Você compra Coca-Cola, ele compra Pepsi, ele compra whisky, cadê o Rudinei? Bom, cada um escolhe o que quer, ou seja, eu formo nichos. Tá? Mas o que é a essência aqui? Os critérios seletivos são múltiplos e desconhecidos. Não tem uma coisa assim, a Coca-Cola vai ter tantos pontos por caloria, por cor, por quão doce é o escambau. Não tem nenhum comitê central de decidir quais são os critérios seletivos. Tá? Então isso permite que haja a formação de nicho. Mas na filosofia da ciência eu tenho a hipótese subjacente, né, que sempre eu tenho uma espécie de planejador central da ciência, uma espécie de tribunal popperiano de um sujeito dizendo se a hipótese foi refutada ou não. Mas se eu levar em conta como funciona a competição nos mercados, eu posso ter a formação de nicho. Claro, num sistema que eu tenho pontinho, que nem tem aqui publicação, tá, vale A1, A2, blá, blá, eu estou num planejamento central da ciência. Não dá tempo de discutir isso, se isso é planejamento central ou não. Tá, mas se eu tiver... outros sistemas descentralizados, um autor que, por exemplo, tem poucos pontos, ele tem uma reputação grande, porque os critérios seletivos são outros. Uma certa autora, por exemplo, que é especialista em lei antitrust, pode ser acusada no comitê da faculdade, publicou pouco, é improdutivo. Mas no mercado, a pessoa é vista como a pessoa a maior autoridade daquele assunto. Tá? Então, se for entrevistar alguém sobre quem manja daquele assunto, entrevista aquela pessoa a despeito do que diz os critérios objetivos. Qual é a diferença das duas coisas? A diferença entre um critério de pontos centralizado ou um critério de pontos descentralizados. Tá? Então, a gente tem que usar os insights da economia para isso. Se eu tiver a ideia explícita que o processo de refutação é descentralizado, eu posso ter uma minoria de marxistas esquisitos nesse canto, ou de austríacos naquele canto, e 90% das pessoas estão, sei lá, estimando a elasticidade da demanda do chuchu no interior da Paraíba. Né? Ou seja, e se o Hayek fala uma coisa legal? Morreu o Hayek? Joguei o bebê junto com a água do banho? Não, porque forma um nicho, tem o maluco, que nós dois... dos 4 malucos do país, tem 2 aqui. Né? Você forma um nicho. Né? Mas um mecanismo de centralizado de refutação tende a gerar uma extinção em massa. Essa é a previsão. Né? Quer dizer, quanto mais eu adoto produtivismo é termo de esquerda, não, liberal, falando contra o produtivismo. Cadê? Então, por quê? Porque isso é coisa de comunista, barbudinho, não é coisa de liberal. Né? Liberal é a favor de um livre mercado de ideias, não de um planejamento central, um burocrata vai decidir as coisas, mesmo que seja em comitês.
Tá? O Stiglitz tem um artigo muito bom sobre isso, que vocês conhecem como a lei de, como a crítica de Lucas, né? A lei de Goodhart, a lei de Campbell, um dos criadores da epistemologia evolucionária. Né? Então, você usa como meta um certo indicador, aquilo perde o seu conteúdo informativo. Né? Por quê? Porque as pessoas não vão atrás da coisa em si, vai atrás dos indicadores. Aqui é como o Campbell coloca aquilo. Né? Mais um indicador social quantitativo é usado para tomar decisões, né, de políticas, né, mais provável é que ele vai ser corrompido por pressões e vai ser só distorções e ruídos. Tá? Então, você explode o número de artigos que você publica. Publish or perish, tem bilhões de artigos que ninguém lê. Uma espécie de expansão de crédito que você vai construir um monte de projetos inúteis. Tá certo? Por quê? Porque isso é uma consequência disso daqui. Mas por que que ocorre? Qual é a microfundamentação desse negócio? Para acabar. Né? Os biólogos eles não são enganados por isso. Dawkins, por exemplo, ele distingue claramente entre seleção artificial e seleção natural. Eu posso ter um modelo de seleção, que só vai ilustrar como é que funciona aquele mecanismo de aprendizado por tentativa e erro. Já estou acabando. Só que os preços colocados, ele coloca preços entre parênteses, são arbitrários. Tá? Porque eu estou só ilustrando o modo de funcionamento daquilo. Mas, eu estou dizendo aqui, os economistas adoram ver isso aqui. Eu vou mexer o tamanho do bico, então eu vou ficar preso aqui no máximo local, não vou chegar no máximo global. Então é uma nova falha de mercado. Quertonomics. Né? Eu não vou ter o teclado de Dvorak, que é superior. Só que os biólogos jamais caem nesse negócio. Por quê? Ele está falando, não, você que é o burocrata regulador, quem disse que a única variável é aqui o tamanho do bico? De repente, num processo de seleção natural, a outra variável relevante é a durabilidade do bico, sei lá, a densidade do bico da ave que eu estou levando em conta. Então, aqui eu não estaria preso no máximo, eu posso caminhar pela outra encosta. A evolução não pararia. Né? Mas na economia, mesmo os economistas que se dizem evolucionários, eles acabam achando uma visão de mundo de engenheiro. Né? Eu vou ficar parado aqui. Então o governo tem que me tirar daqui para fazer eu pular para cá. Como se ele conhecesse toda essa landscape aqui. Né? Então essa mesma crítica, se a gente lê Dawkins, eu tenho isso em outro texto, é exatamente idêntico ao argumento do Hayek contra o planejamento central, criticando o artigo do Oscar Lange, que faz referência, então, à forma descentralizada ou não do mecanismo de seleção. Então, é outra ponte entre economia e filosofia. Vamos terminar, esse aqui é meu último slide, né, com essa outra variável. Comparando esses processos seletivos na economia e na filosofia, ou até na biologia, que é o nosso cara, a gente pode falar, Campbell fala de seletores vicários. Vicário é o cara que é o representante de Deus, né? Que um cego quer sair da sala. Onde é a porta? Ele bate a cabeça e sangra. O custo é alto. Mas se ele trocar por uma bengala, a bengala não machuca. Então, permite que eu multiplique as tentativas com custo bem menor cada uma delas. Se eu usar um sonar ou um olho, eu multiplico por 1 milhão. Está indo e voltando, um monte de rá, a porta é ali. Tá? Então, o que acontece? Ou se eu faço um modelo mental, uma teoria de como funciona uma sala tridimensional, eu acho também a saída. O que ele vai fazer? Então, esses processos de aprendizado por tentativa e erro são marcados por processos nos quais tem uma hierarquia de seletores vicários, que permitem que haja mais tentativas e um custo menor de cada uma delas. Mas vamos considerar, para comparar, quão subjetivo ou objetivo é o seletor. O que acontece na biologia? O leão comeu a zebra... Game over, né? A zebra não pode protestar. Né? Na ciência é o outro extremo. Né? Se eu sou dogmático, eu falo, não aceito essa crítica, e minha teoria nunca é criticada. Tá? Mas, ao mesmo tempo, eu não jogo fora a capital, que nem no caso da zebra. Deixa as ideias morrerem no nosso lugar, diz o Popper. Tá? Então a ciência para de progredir muito mais rápido do que uma evolução em outros processos, mas pode estagnar muito mais fácil, porque é subjetivo o critério de dizer o que foi refutado, o que não foi refutado. O mercado está no meio do caminho, eu devia ter posto aqui no meio do caminho. Né? Se eu fizer a minha loja de bicicletas de rodas quadradas, eu vou ter prejuízo, mas eu não posso insistir no erro, senão eu não vou me refinanciar, mas eu posso corrigir o erro sem morrer no meio do caminho. Tá? Então eu tenho essa característica intermediária desse processo seletivo, que é lucro e prejuízo, numa hierarquia de seletores vicários. É outra ideia que a gente está explorando como picareta, que não sabe de biologia, mas fuçando a literatura de biologia, vendo vários paralelismos entre economia
e modelos de socialismo de mercado, no caso. Tá? Bom, então, atropelando, era isso que eu tenho a dizer, agora eu tenho um espaço para perguntas. Vocês conseguiram ler a piadinha? Está legal. Aquilo é uma vaca. Alguém tem uma pergunta? Tem uma pergunta lá no fundo. Mas não é para desencorajar. Bom, então, recebi algumas perguntas aqui. A primeira é, sobre a frase de Montesquieu, palavras não constituem um ato patente. Qual sua opinião sobre o argumento de alguns que dizem que a livre circulação de ideias erradas pode servir de justificativa para atos imorais e violentos? Por exemplo, a manifestação nazista nos Estados Unidos. Então, é novilíngua, né? Hã? É outro? Ah, aquele microfone? Pode pegar esse mesmo. Eu acho novilíngua, né? É tentar... inverter a situação. Daí você inverte a situação muito fácil, pegando um exemplo fácil, ou seja, o nazismo. Né? Quem é a favor do nazismo? Né? Mas qualquer outra questão um pouquinho mais, um pouquinho menos decidida, assim, você usa esse argumento, acabou. Tá? De novo, o palestrante amanhã corria o risco de ser impedido de falar, porque ele vai defender a reforma trabalhista. Não existe, eu acho que tem que fazer uma reforma trabalhista. Tá, mas a questão de permitir qualquer ideia que seja expressa passa justamente quando eu aceito que eu não sou dono da verdade. Então, esse tipo de experimento mental, assim, e se chegar alguém que falar que 1 + 1 = 2? É irrelevante esse tipo de questionamento. Qualquer questão minimamente sofisticada vai ter cinzas no meio do preto e do branco. Então, um experimento mental que coloca preto e branco, acho que não diria que é um argumento falso, eu diria que é um argumento irrelevante. Porque no mundo real, todas as discussões são cinzas, não são preto ou branco. Então, isso quer dizer que esse jeito de tentar justificar a censura, eu acho repugnante. É uma outra pergunta que a gente recebeu, é a seguinte... Seria o politicamente correto o mecanismo de censura mais eficaz e perigoso da história do Ocidente, por se tratar de uma repressão implícita em vez de diretamente fomentada pelo aparelho estatal? É uma questão complexa, sim, porque se é social, todo mundo tem, colabora com a coisa mais robusta. Né? Sem pensar por outro lado também, o Estado é bem incompetente no que faz. Né? Então, se ele vai censurar o Estadão, você põe uma receita, põe Camões, lembra? O Estadão punha Camões, punha receita de bolo, então era mais fácil. Né? Mas aqui, se eu falo que eu sou, sei lá, sobre qualquer coisa, olha, você tem influências que são genéticas, não é tudo que você aprendeu influenciado pela Rede Globo. Você fala isso, sei lá, crucificado. Né? Então, essa censura é tal que a gente se censura. Tipo, eu sempre brigo, eu falo, toda vez que eu ouço a expressão politicamente correto, eu falo, tem que ficar indignado, tem que colocar aquela historinha do John Stuart Mill e falar, você não é diferente de um Hitler, tem que usar um argumento, um ad Hitlerum. Mas o que acontece? Mas as pessoas ficam, as pessoas não falam. Por exemplo, mesmo que eu tenha uma aversão horrível ao politicamente correto, eu conto menos piada nas aulas por causa disso. Porque, sei lá, você tem medo, no mínimo, o diretor fala, não pode causar celeuma, né? Então não pode falar nada que seja polêmico. Então, se aparece alguém ameaçando, jogando ovo num palestrante, alguém que não tem nenhuma posição ideológica, como um diretor daqui, fala, não vamos chamar esse palestrante polemista porque ele causa celeuma. Pronto, você institucionalizou a censura, você deu uma fala bem suave, eu concordo com a frase. Né? A próxima é... Num ambiente onde há tanta estatística, econometria, etc., o mercado de ideias das universidades públicas de economia está aberto às ideias da escola austríaca? Então, eu tento, por formação metodológica, não criticar pessoas, criticar instituições. Eu teria que comparar as instituições
As pessoas são aquelas auto-interessadas, limitadas, etc. Eu, quem tem opinião diferente. Mas se eu tiver instituições acadêmicas mais liberais, que nem eu tinha antigamente, você tinha antigamente um negócio que dependia, as pessoas falavam, não, mas se não tiver um mecanismo de pontuação, você faz o que você quiser, eu ponho meu avental e passo o resto da minha carreira dormindo. Não era assim. A universidade é uma instituição medieval que durou séculos e séculos. Então você tinha coisas como provas de erudição. Você tinha que mostrar no primeiro capítulo, que se domina tudo sobre um certo assunto. Então era impossível você ficar na carreira, talvez numa universidade sul-americana, uma universidade decente, do resto do mundo não tinha os pontinhos, mas era possível você ganhar a reputação de forma descentralizada. A centralização diminui o espaço, é um erro institucional. Tem uma coisa aqui, tem outras hipóteses, por que as pessoas preferem uma pesquisa positivista? Aí o Hayek é bem útil para explicar por que a economia virou o que ela virou. Tem coisas que são dos indivíduos. Mas se a qualidade das instituições são tais que a remuneração é medida por indicadores externos, eu acredito que opera a lei de Goodwin, ou a lei de Goodhart, etc. E nesse ambiente fica cada vez mais difícil se expressar uma ideia minoritária. Não precisa ser economia, tem vários físicos que falam, prêmio Nobel, que falam, se eu fizesse minha pesquisa hoje em dia, eu estaria ferrado, eu jamais conseguiria fazer o que eu fiz. Em economia, que a diferença de opinião é muito mais grande, isso é muito pior para um ambiente saudável. A visão de mundo positivista é tal, que você tem várias opiniões, isso é um sinal de fraqueza da ciência. Mas em todos esses autores, para mim, uma ciência saudável é que tem as pessoas falando coisas diferentes. Quanto mais forte for essa coisa de centralizar a medida do desempenho dos indivíduos, menor vai ser o espaço para que tenha lá. Mas daí onde aparece o mercado negro de ideias, né? Tipo, com a internet, as pessoas estão se educando nesse tipo de ideia pela internet. Quando, 20 anos atrás, seria impensável você fazer uma monografia sobre Hayek. Isso era proibido. Eu conheço um amigo do meu pai, velhinho, então, né, fez mestrado na Universidade X, em São Paulo, chegou na tese e escreveu sobre Menger, Karl Menger. Menger não escreveu uma linha sobre política. A direção da escola falou, esse tipo de autor você não pode estudar aqui. Então, ele não tem mestrado por causa disso. Então, não seria possível, 30 anos atrás, você estudar, ter esse evento. Não pelos alunos jogando ovo, não, a direção ia jogar ovo, se você não fosse keynesiano. Então, tem uma abertura maior que a internet te forçou. Antes, os professores falavam, olha, ele ignorava, não precisa citar que existe Mises e Hayek. Hoje, todos os professores falam, oh, esse cara, não lê ele, viu? Todos os professores ortodoxos têm que falar, não lê esse cara que, sei lá, nessa mesma faculdade X que eu acabei de citar, o cara fala, oh, não lê esse Mises que ele é nazista. Né? Não, o cara foi perseguido, a biblioteca dele foi confiscada, foi parar em Moscou, depois escreveu livros e livros contra o nazismo, mas só que com audiência de alunos, o cara checa o celular e vê que historinha é aquela. E a credibilidade do professor vai para o saco. Então, o que acontece? O surgimento da internet você quebrou barreiras à entrada disso. Então, não dá, tipo, citando o Zagallo, vão ter que me engolir. Né? Tipo, aquilo cresce, aquilo está crescendo. Eu oriento gente, sei lá, do sul até o norte do país, porque tem pessoas, a demanda é pequena, mas constante, tem gente do país inteiro interessado por essas ideias. Tem pessoas que não leram os austríacos e criticam, são ideólogos e não sei o quê, mas são pessoas que são ideólogos, que estão criticando autores que nunca leram. As próprias teorias que eles defendem têm vários elementos criados pelos austríacos. Você pressionar na parede aquilo que um certo professor disse, que aquilo é bobagem, ele vai confessar que nunca leu aquilo. Então, hoje, um aluno pouco estudado consegue pôr na parede o professor contra aquilo. Então, está aumentando as perspectivas para ter um pluralismo maior. Mas, institucionalmente, é difícil. Está cada vez pior, justamente pela institucionalização de mecanismos centralizados de avaliação. Em outros termos, o conceito de polani, de liberdade acadêmica, ela é inexistente na mentalidade atual. E está cada vez perdendo. Bom, nosso tempo já se esgotou. Gostaria de agradecer ao professor Fábio Barbieri por ter disponibilizado um pouquinho do seu tempo para vir palestrar para a gente. É sempre uma grande honra receber você aqui e aprender um pouquinho com você. Obrigada. Obrigado. Agora...
Agora a gente vai sortear os livros, como prometido. Você pode vir me ajudar, Bacen? Abre aqui para mim. É seu, professor. Vem aqui. Ele mandou o drive, eu só vou alterar. Quais ganharam o quê? Põe os primeiros para ganhar o do Barbieri. Quer que eu fale? Vamos fazer silêncio, só um minutinho, por favor. Primeiro a gente vai sortear os que foram gentilmente cedidos pelo professor Ricardo Feijó. Então, os nomes são Igor Carvalho, Felipe Ramos, Matheus Magossi, Leonardo Roca e Matheus Matsu. Quem tiver aí pode vir aqui já pegar. Os próximos vão receber os livros da Nauman, Leitura sobre Liberalismo. Os próximos são Gabriel Assalim, Bruno Ramassini, Henrique Teodoro, Gilson Ramos, Gabriel Oliveira, João Anaruma, Ricardo Brandão, Manuel Neto, Gabriel Medeiros Alvarenga, Rodolfo Andrade, Fernando Augusto, Laura Tangarelli, Giovanni Ramos, Gabriel Machado e Júlio César Trevilato Arita. Agora, os próximos são Anatomia do Estado. Espera aí, gente. Bárbara Mascarini, Letícia Tafuri Rossi, Mariana Gomes, Lorenzo Bruni Borges, Isabela Limeri, Renan Oliveira, João Augusto Estofalete Clara, Rafael Milani, João Lavinas, André Bissego, Vitória Oliver, Matheus Barreto Fernandes, Gleice Dantas, Júlia Batista da Silva, Samuel Penha, Vitor Mesquita, Breno Mantrogolo e Pedro Issa. Gente, quem ganhou o livro, seria legal se vocês ficassem aqui para a gente tirar uma big foto, para depois eu mandar para o pessoal que cedeu os livros. Por favor, fiquem aqui. Eu não peguei. Era esse ou não? Não sei,